Fala galera que segue aí o Confia no Doc. Estamos aqui com mais um episódio do podcast. Hoje trouxemos esse cara pequenino aqui, ó. Trouxemos não, nós viemos aqui. Na verdade viemos até aqui, o CT dele. Bruno Moraes, dispensa apresentações, mas a gente, né, tem que falar do cara, que o cara é bruto, o cara é brabo, monstro. E estamos aqui com o maior prazer, viemos aqui até o teu CT. Aqui é Araruama, é Iguaba, afinal de contas... Iguaba. Iguaba grande, né? Iguaba grande. Tem a Iguabinha ali, pô, cresci aqui do lado, hein? Vinha pra cá direto. Tudo do mesmo saco, né? Iguabinha. Aí parece que tu mora numa. Eu moro em Iguabinha. Numa província, né? Não, não é. Aqui é o paraíso. Com certeza. Tu desse tamanho, morando em Iguabinha, não cabe. Tem que ser Iguaba grande. Grande. Isso aí. Eu tô aqui, pô. Com certeza. Bruno, a gente quer te agradecer, cara, por receber a gente. Desde que a gente começou a se falar, assim, foi muito legal a forma como você recebeu a gente. Bota uma música triste aí, Otto. Teve uma conversa, porque, de fato, você deixou a gente feliz. Sim. A segunda-feira, você falou com a gente, acho que foi numa... Não lembro o dia exato, acho que foi no início da semana. De fato, depois que a gente falou contigo, as tuas palavras motivaram a gente pra gente continuar a fazer o que a gente estava fazendo. Na verdade, quem apresentou vocês foi o Marcelo. Ele falou, cara, tem uns dois médicos, cara, que os caras são fera no podcast deles. Eles entendem muito do que eles falam. E aí eu comecei a assistir o podcast de vocês treinando. Aqui, botava no podcast, treinando e ficava assistindo e vendo as coisas. Eu falei, cara, os caras entendem mesmo, os caras são bons nisso. Pra mim, num podcast, pra mim, se ele tá fazendo uma coisa, tem que estar num lugar legal. E aí foi quando eu falei, Marcelo, acho que eu vou mandar uma mensagem pros caras. Acho que a iniciativa foi minha, não foi? Mandou um direto junto, né? Mas chegou primeiro a tua mensagem. Aí eu mandei assim, eu lembro que eu disse, cara, eu quero parabenizar pelo podcast de vocês, pela inteligência, pela sacação, porque é incrível, velho. Incrível. Os caras são... Entendeu? Eles vivem um lifestyle. Além de viver o lifestyle, eles entendem do que falam. Então, assim, eu não ia parar o meu treino, quer dizer, quando faz treinar ao mesmo tempo assistindo novela. Entendeu? Não é isso. Eu queria assistir algo que fosse. Então, eu fiquei viciado no podcast dos caras. Eu falei, não, eu preciso parabenizar. Porque eu acho que é o mínimo que a gente tem que fazer, porque a gente já vive num esporte que já é. Hoje, graças a Deus, a gente está tendo um reconhecimento legal. Mas quanto mais a gente puder fazer para que isso seja propagado, seja mostrado para frente, eu acho que esse é o meu dever. Se eu vejo uma coisa legal, isso eu faço com todo mundo hoje. Eu vejo um podcast legal, eu vejo um canal legal, eu vejo uma coisa legal, eu vou lá na pessoa e falo com ela. Porque tem gente que precisa disso. Tem gente que precisa disso para se movimentar. Foi exatamente o que aconteceu com a gente, cara. O que eu achei legal que no áudio você mandou foi exatamente falar isso, mas levantar o que as pessoas só, na maioria das vezes, só entram para bater, né? Sim. E na hora de parabenizar, quase ninguém vem. Que a gente costuma falar que na internet sempre vão ter os haters, né? Mas a galera que gosta, ela curte... E ela passa pro próximo vídeo e continua assistindo. O cara que não gosta é o cara que vai lá comentar, né? Então, e fala mal. Então, assim, o fato de você parabenizar o trabalho de alguém não é comum. E aí a gente estava conversando aqui antes, tu falou, isso que deveria ser um normal virou um negócio absurdo, extraordinário, né? Absurdo. E aí é complicado. As pessoas banalizaram, né? Na verdade, o que deve ser feito, né? O que é o normal da vida. Quando a gente fala assim, irmão, chega aqui que eu vou te dar uma moral pra uma parada aqui. Porra, não é possível, o cara tá fazendo... isso é normal, meu irmão. Entendeu? Então, assim, isso me deixou... Um dos motivos de eu estar aqui, ter aceitado tudo isso, eu falei assim, eu preciso desabafar e mostrar o que aconteceu comigo, o que está acontecendo comigo em algum canal ou algum meio de informação, né, veículo de informação que seja confiável, que as pessoas parem para... Não uma palhaçada qualquer, entendeu? Porque o que eu estou passando não é algo... tão fácil de se falar. Então, eu falei assim, eu preciso mostrar para os caras. Então, a tua experiência pode ajudar outras pessoas também, né? Sim, Porque tu andou sumido aí das redes sociais um período, foram 10 dias. 10 dias. Sem postar nada, sem botar nada, o pessoal perguntando o que estava acontecendo. Por indicação médica. Isso, e foi indicação médica você dar essa, fazer essa lavagem psicológica. Social para entender social. Um pouco as coisas, porque a gente precisa, porque a gente vive muito nesse mundo virtual, então a gente acaba esquecendo um pouco do real. Então, peraí. Deixa eu viver um pouco, deixa eu ver a minha família, resgatar as minhas raízes. Eu preciso parar um pouquinho de produzir agora para poder viver um pouco a minha família, o que me faz feliz junto com o esporte, né? Então, peraí, eu vou treinar, eu vou ficar sozinho um pouquinho, vou esquecer a rede social, que foi o que a minha analista falou. Esquece, 10 diazinhos, conversa com seus patrocinadores, explica para eles. E foi a melhor coisa que eu pude fazer. E agora aproveita o espaço aí já para mostrar aí para o pessoal, explicar para os seus seguidores, né? Porque Sim. a galera tá cada vez mais teu Instagram bombando, o canal bombando. E parece que quanto mais você ausenta, mais a galera sente falta, porque assim, você é um cara querido pra caramba. E assim, cara, eu falo, eu fico arrepiado, velho, porque... Arrepiado mesmo. Cara, desculpa, velho.
Porque, assim, quando falo família, né, mexe muito comigo. Quando falo em desilusão com amigo, mexe muito comigo. Eu sou um cara que eu me entrego para tudo na minha vida. Quem me conhece, quem está comigo aqui, sabe que eu sou muito assim. Que eu sou só coração. E eu me desiludo muito com as coisas. Então, tudo aconteceu por conta de uma desilusão. Né? Várias desilusões de um tempo para cá. Até desculpa. Né? Assim, eu acho que o meu dever é estar aqui hoje falando para vocês o que aconteceu comigo. Como ele falou, que tem muita gente esperando uma resposta, o que me deu forças foi isso, porque eu não imaginava, eu não estou falando de 2, 3 mensagens, não, estou falando de 200, 300, 400 mensagens com a mesma mensagem, do tipo assim, Bruno, por favor, continua com o teu trabalho, eu assisto teu vídeo todos os dias e é isso que me dá força para continuar a seguir. É a mesma palavra de todo mundo, de 200, 300 pessoas, fora a força das outras, de 1 milhão de pessoas mandando. Mas eu digo, em comum, esse tipo de mensagem. Eu falei, peraí, velho, eu tenho uma importância muito grande na vida das pessoas. Eu não posso simplesmente parar o que eu estou fazendo. E eu devo explicação a elas, até porque elas me ouvem e eu preciso explicar também o que aconteceu comigo. Então, eu estou aqui por vocês, pelo esporte, e por quem me segue de verdade, por quem torce por mim, pela minha família. Eu estou aqui disposto a abrir e falar o que aconteceu comigo. Então, assim, tudo começou, na verdade, como eu falei, com desilusão. Eu fui enganado por um amigo meu, um garoto que eu contratei para trabalhar comigo. Perdi uma grana alta. Grana, dane esse problema, vai embora, vai e volta. O problema é desilusão. E depois dessa desilusão, vieram umas 3, 4 desilusões seguidas. Até uma última desilusão de eu pegar um áudio de uma pessoa que era muito meu amigo, áudio, e a pessoa simplesmente reverter toda uma situação a favor dela e me botar numa situação de criminoso, de mau caráter. E aquilo me doeu muito. Por quê? Porque era eu e a pessoa direto conversando sobre determinada situação, e a pessoa levou aquilo para um lado totalmente negativo do troço, onde eu estava precisando de apoio naquele momento. E quando eu ouvi esse áudio, porque não foi algo que... Não adianta eu chegar aqui, porque eu sempre fiz isso, eu estou há 20 anos nesse meio. Eu não sei se vocês, quem me acompanha aí, procura, por favor, volta na internet, se tem algum tipo de treta minha com alguém, ou algum tipo de resposta. Não tem, porque eu acho que isso não agrega em porcaria nenhuma para o esporte. Nem na vida das pessoas, nem no esporte. Homens se resolvem com homens, chamando e conversando. Sempre foi assim na minha vida e eu nunca tive problema. Se alguém tem problema comigo, alguém tem comigo, não eu com alguém. E se tiver, vem até mim e fale comigo, que eu estou aqui para ouvir. Eu estou aqui para ouvir e entender o que está se passando com quem não gosta de mim ou com quem tem algum problema comigo. Porque tem que ser assim, às claras. E aí, quando aconteceu isso, eu peguei esse áudio dessa pessoa falando, revertendo toda uma situação, e eu desacreditei do mundo, eu desacreditei das pessoas, eu pensava comigo mesmo, não é possível o ser humano ter chegado a esse ponto de mentir para hype, de mentir para conseguir coisas, de mentir para escalar situações e passar por cima. No problema não é nem você escalar situações, é você escalar pisando em alguém, esse que é o grande problema. Então aquilo me tirou toda a confiança no ser humano. Eu falava, qual é a graça de viver? Por que a gente está vivo se a gente não pode confiar no nosso próximo, no nosso irmão, em quem está do nosso lado? Não existe, não tem sentido. Então eu falei assim, agora daqui para frente é pela minha família. Só e ponto final. E eu vou viver para minha casa. Eu juro para vocês, gente. Eu falo, fico arrepiado. Era 00h30, eu peguei o meu celular, botei nas minhas redes sociais todas, deixei colocado no botão do desativar conta, em cada uma. Eu ia desativar o meu canal no YouTube, eu ia desativar o meu Facebook, eu ia desativar o meu Instagram, ia só permanecer com o meu curso, que tem 50 mil pessoas que dependem da minha força para isso, que é a minha profissão. Muita gente me cobra, não vai competir quando não sei o quê. Não se esqueçam que eu sou pós-graduado em educação física, formado há mais de 18 anos, vivo e respiro isso. Essa é a minha profissão. Bodybuilder foi algo que entrou na minha vida e que fez parte e que tomou a minha vida inteira, que me mostrou o que é o real sentido da coisa, que me tirou de uma situação que eu digo assim, hoje eu não estou em depressão. Eu não estou em depressão hoje.
Tá? Eu vou explicar agora o porquê que aconteceu isso comigo. Eu já tive depressão. E depressão, para mim, na minha opinião, ela não tem cura. A depressão, para mim, ela tem tratamento. Porque quem teve algum tipo de coisa algum dia, está sempre propenso, está sempre disposto a ter alguma coisa sempre. Por quê? É um lado emocional mais fraco. É uma coisa que já viveu aquilo ali. Então, ele já foi naquela situação e ele entende como aquilo acontece. Então, qual o grande segredo? É você equalizar as coisas. É você equilibrar as coisas. Administrar e retomar num patamar onde fique tudo sustentável para que você conviva melhor, sabendo do seu problema e sabendo da tua realidade. Exatamente isso. E aí foi nesse momento que eu falei, eu preciso equalizar as coisas. E eu conversando com a minha analista, ela falou, Bruno, 10 dias sem rede social. Desintoxicação online. Pensa só em coisas boas, treina, faz o que você gosta de fazer, porque eu estou com fudido da cabeça, ferrado da cabeça. Mas eu estou aqui, treinando todos os dias e eles estão vendo isso, os meus amigos estão vendo isso. Eu posso estar com um dia péssimo, ontem eu tive um dia terrível. Eu cheguei meia-noite e fui treinar. Porque se eu não treino, eu não melhoro. E eu, quando eu digo para as pessoas que isso aqui sai do meu coração, isso me salvou de uma situação muito ruim na minha vida, de um buraco, e me salvou e me fortaleceu, inclusive para a situação que eu estou vivendo hoje. Porque se hoje eu tenho força para me resgatar, para me levantar e falar assim, eu vou fazer acontecer e nada vai me parar, é porque eu já passei por essa situação e quem fez isso por mim foi o bodybuilding, foi o esporte. Então, qual é a minha intenção, qual é o meu propósito no esporte hoje? É competir? Talvez sim, algum dia voltar. Eu me sinto bem hoje para poder voltar a competir, mas eu tenho algo muito além do que isso. Eu tenho vidas por trás disso. Eu tenho coisas que movem a minha vida, sabe, de forma positiva, porque assim, para mim não tem graça viver sem fazer por alguém, sem fazer pelas pessoas. Então, o que o esporte fez por mim é o que eu tenho que fazer pelas pessoas. Porque eu não tinha ninguém. Ninguém na minha época chegava e falava. Então, peraí, deixa eu falar, velho. Deixa eu mostrar para as pessoas o sentido da coisa, para que eles não errem mais. Inclusive, aprender com os meus erros também. Porque eu digo o que aconteceu comigo hoje, foi um grande erro meu também. Porque quando a gente busca atalhos nesse esporte, ou na nossa vida, nada dá certo. Não existe atalho, existe trabalho, existe foco, existe vontade de querer alguma coisa. Quando você busca atalho, é coisa de preguiçoso, é coisa de quem realmente quer as coisas às pressas e a curto prazo. Então, eu já fazia uso de um medicamento há algum tempo. Eu aumentei essa dose, por quê? Porque eu precisava produzir mais. Mas não existe você produzir mais se uma hora você vai cair. Porque aquilo, na verdade, é uma bengala para você se sustentar durante algum momento. Por que eu fiz isso? Eu não estava dando conta dos meus projetos. É muita coisa. É o meu CT. São empresas que eu tenho por fora que ninguém sabe. É a minha família. É um monte de coisa junto. Então, eu falei, cara, eu preciso colocar os meus projetos para andar. E não são um, dois, três, são vários. E aí, esse medicamento me ajudou, óbvio, durante um tempo, mas começou a me atrapalhar durante agora há pouco tempo. Comecei a sentir um pouco mais de taquicardia. Eu falava assim, cara, comecei a sentir sensações esquisitas. Eu falei, eu não quero isso. Eu nunca fui de medicamento, eu nunca fui de remédio, a não ser outras coisas. A não ser os Danones. A não ser outra coisa. Só pedir para tu botar o teu microfone ali, só agitar aí. Fica melhor? Sim. Galera tá reclamando? A galera tá falando aqui. Tá baixo? Tá baixo? Galera tá perguntando qual é o medicamento. Vai falar? Não pode falar? Como é que é, Bruno? Não, vocês vão me dizer se eu posso falar. Pode. Falar. Você falar que tá fazendo uso de, fazendo um tratamento, não tem. Sim, não tem problema. Bom porque isso deixa a galera. A galera não vai ficar pensando merda, achando que é uma coisa, que não é outra e tal. E é um medicamento de uso. Como legal, comum, rotineiro. Mas assim, se vocês não têm nenhum tipo de problema ligados a esse medicamento, ao que está na bula do medicamento, por exemplo, não façam isso. Porque todo medicamento ele tem um fim específico. E efeitos colaterais, efeitos adversos. Então, o que é esse fim específico? É nesse fim específico que eu tenho que atingir. Não é nem além, nem a quem. Então, o grande problema desse medicamento é esse. Então, eu vou falar o nome do medicamento. Né? Eu já faço uso dele há quase 3 anos. Eu diminuí, parei, voltei, fiz doses pequenas, que é o Venvance, né? Que é um medicamento fortíssimo, à base de lexafentamina, e que geralmente ele me focava para muitas coisas, mas começou a me derrubar durante um tempo. E como eu não sou um cara, que eu procuro, na verdade, sempre não ter químicas no meu corpo, a não ser a química de hormônios,
Por quê? Porque a gente já coloca a química para dentro, então quanto menos medicamento eu botar para dentro, é melhor, é com melhor, certeza. Né? Se eu tenho uma dor de cabeça, eu tento tratar ela de uma outra forma. Eu vou tomar um banho, vou fazer alguma coisa, mas eu não vou tomar um remédio. Só se chegar naquele limite, aí sim eu vou lá e tomo. Então, assim, gente, se vocês têm algum tipo de problema sentimental, ou de foco, ou de alguma coisa, emocional, não entrem nesse medicamento. É, o negócio é buscar uma ajuda médica, né? Não entrem, porque ele te gera uma abstinência, ele gera uma dependência, e quando você tira, ele te gera uma abstinência de drogado. Uma abstinência de usuário de crack, velho. Porque você fica louco. E eu falei, eu sou mais forte do que qualquer tipo de medicamento. E eu vou parar. E qual é o certo? É um desmame do medicamento. Mas eu fui na raça. Tirou de repente. 70 miligramas. Que é uma dosagem já é uma dose boa. 70 para 0 miligramas. E a minha dosagem era 25 miligramas. E eu fui aumentando para produzir. Não para melhorar a minha performance. Nada a ver. Para dar conta dos meus trabalhos. Para dar conta do que eu estou fazendo. Mas espera aí, meu irmão. Tu tem cabeça, tu tem coração, tu tem corpo, tu tem perna, tu tem alma. Levanta, vai e faz. Entendeu? E foi o que deu na minha cabeça. E aí eu falei, cara, começou a me dar abstinência do medicamento. E eu tenho do meu lado, graças a Deus, uma mulher incrível, velho. Eu não tenho Moraes no meu nome. Moraes é dela. Ela é Bruna Moraes. E todo mundo sabe dessa história que eu já falei. Quando eu fui competir pela primeira vez, o Gustavo, presidente da federação, olhou para mim e falou assim, qual é o seu nome? Você vai ganhar esse campeonato, hein, cara? Teu físico está incrível. Aí eu olhei assim, lá no cantinho, estava minha mulher. A gente não tinha filho, não tinha nada na época. Ela sentadinha no canto dela, de cabeça baixa, me esperando na pesagem. Aí eu olhei e falei assim, Gustavo, meu nome é Bruno. Ele, Bruno de quê? Aí eu, Moraes, que era o sobrenome dela. Ó, que maneiro. Dali para lá, a minha vida só evoluiu. O sobrenome dela, né, por ser Bruna também, muito legal, o sobrenome dela só me deu alegria até hoje. Eu digo hoje que eu estou há 21 anos casado. Eu estou há 21 anos e eu não quero outra mulher, meu velho. Eu não tenho nem vontade de ter outra mulher. Porque ela me completa em tudo. Ela me realiza em tudo. Ela me ajuda em tudo. A gente tem dois filhos hoje. Um pequenininho, de 7 meses, e a Duda, de 7 anos, que é a minha alegria, que é a menina mais responsável do mundo, que é tudo na minha vida. E aí, quando eu digo que família é base de tudo, e a minha médica falou para mim, Bruno, você precisa desintoxicar? Né? E ela falou, amor, vai para o quarto. Bota o que você tiver que assistir. Eu seguro esses 10 dias para você. Olha, com duas crianças sozinhas, meu velho. Eu seguro esses 10 dias para você. E eu fui na raça por eles. Eu larguei. Tô ainda mal? Não. Tô 80% melhor. Entendeu? Eu ainda tenho aqueles 20% que vai embora. Pode ter certeza disso. Com certeza. Por eles. Por ela. E ela segurou essa onda para mim durante esses 10 dias. Então, meu irmão, eu digo para você. Não procure atalhos na sua vida, tá? Trabalhe firme, trabalhe duro, que você vai ter resposta para tudo que você fizer. O Sardinha fala uma coisa que é certo, que é a lei do esforço não te trai. E isso é a frase mais certa que tem na vida. Porque se você se esforça, você tem retorno. Em tudo, em investimento. Se você investe, você tem retorno. Se você treina mais intenso, você tem retorno. Se você treina menos intenso, você não tem retorno. Tudo, tudo na sua vida tem retorno quando você faz. Quando você vai lá e coloca, tira a bunda do sofá e faz acontecer. Entendeu? Então, na minha vida sempre foi assim. As pessoas olham hoje, eu vim de uma família de classe média. Né? Mas quando eu decidi casar, sou eu por eu e acabou. Eu tenho que ser homem e assumir minha situação. Então, eu já ruí o osso, velho. Eu lembro de uma época que a gente morava num kitnet, eu e a Bruna, e a gente não tinha o que comer, porque eu trabalhava como professor de educação física, e a gente sabe que a valorização do professor é absurda, absurdamente negativa, de ridícula, um cara trabalhar uma hora a aula, pegar 20 reais, 20 15 reais. 20 reais, você está sendo hoje em dia generoso. Né? É um absurdo. Alguém que modifica o físico de alguém, que levanta a autoestima das pessoas, que está ali como psicólogo também, porque um personal, um técnico, ele também é um psicólogo, porque ele precisa ser um psicólogo. Não basta só ele passar um treino. Ele tem que entrar na cabeça de quem está ali para modificar o físico dela, ou, às vezes, a pessoa está ali só para poder melhorar a cabeça e você tem que estar ali para isso. Entendeu? Então, eu tenho essa minha família do meu lado, que faz isso por mim. Eu sou extremamente agradecido a Deus por tudo. Nada me falta na vida. Nada. Eu tenho tudo e sempre conquistei tudo que eu sempre quis. E aí, quando eu digo que eu morava no kitnet com ela, e aí eu digo que eu já ruí o osso, eu lembro da gente estar com fome,
famoso tutu no Rio de Janeiro, tutu, que é um feijão com farinha e azeite, comida que mineira. É uma delícia. É bom, é bom. Né? Que é uma delícia. É bom, pô. Tu não gosta, não? Eu gosto pra cacete, pô. É o feijãozinho com arroz e ovo, bom, né? É aquela coisa bem antiga da vovó. É o básico, caramba, que funciona, né? Que enche a barriga. É bom pra bom caramba. Demais. E a gente, você vê, a gente é bodybuilder, a gente come de 3 em 3 horas. Eu, por exemplo, faço 7, 8 refeições por dia. E aí você sente falta, às vezes, de um pão com manteiga e um café com leite. É. Olha que doido. Eu não tenho vontade de comer doce. Eu não tenho vontade de comer. Eu tenho vontade, às vezes, de comer uma coisinha simples na tardezinha com a minha família. Um pãozinho, um café com leite, entendeu? Um cunhozinho emocional ali. É, a comida tem muito desse cunho emocional, né? Com certeza isso aí marca. Tem algum momento da sua vida que marca essa questão do pão com manteiga. Muito. Com certeza, e na hora que traz o bem. Principalmente nesse momento onde está passando por uma tempestade, você vai tentar buscar as referências emocionais. E aí a alimentação também ajuda. E aí, cara, eu lembro dela fazer esse tutu com o maior amor do mundo. E era delicioso. Para mim, era muito melhor do que uma lasanha, muito melhor do que uma refeição livre de um bodybuilder, porque aquilo ali era feito com amor e era nós dois só no kitnet, mais ninguém. Então, quando eu digo hoje, se eu tenho o que eu tenho hoje, ela que me deu e o esporte me deu junto. Entendeu? Eu não fiz nada sozinho. Nada. Então, meu irmão, ninguém nasceu para viver sozinho. Ninguém nasceu para viver sem família. Família é a base principal do homem. Se o homem não tem família, ele não tem no que se escorar, ele não tem em que correr atrás, ele não tem por que fazer por alguém. E quando você tem filho, meu irmão, sai de baixo. Sai de baixo. Vocês têm filho, vocês sabem como é que é. Quando fala em filhos com a gente, velho, a gente vira a chave do negócio. Entendeu? Eu dou a minha vida. Como é que pode? Eu tenho um filho de 7 meses. E não existia 7 meses atrás. Ele com 1 mês de vida, eu falei pra minha mulher assim, eu falei, amor, se alguém vier com um fuzil e der um tiro na direção dele, eu boto minha cara na frente e dane-se. Como é que você vai dar uma vida de 20, de 40 anos para uma vida de 1 mês que nasceu? É um amor genuíno, velho, que vem de dentro. E um homem que não tem esse amor não é homem. Um homem que não tem esse sentimento não tem porra nenhuma dentro da carcaça, meu velho. Eu digo para você, quem não tem amor à família, não tem amor ao filho, não tem amor a ninguém. Porra. Não serve muito menos para ser amigo de alguém. Então, esse é o meu propósito de vida. Essa é a minha história de vida. Então, se eu tenho o que eu tenho hoje, eu tenho certeza absoluta que foi tudo graças a ela. Entendeu? Ah, Bruno, a gente vive num mundo de vaidade. Você não tem vontade? De repente, uma mulherzinha ali, não sei o quê. A gente olha, a gente é homem. É normal o cara olhar e falar assim, pô, menina, corpinho legal, né? Não sei o quê, mas daí, de você olhar e ter vontade, é uma outra coisa. Você olhar, e de ter vontade de ir lá e ir buscar, lá e fazer, executar, né? Meu irmão, um homem reclama de infelicidade, mas quem cava a infelicidade é ele mesmo. Ah, eu traí minha mulher. Você traiu porque você se colocou numa situação de traição, meu velho. Você foi até o lugar, ou você deu uma brecha, ou você falou alguma coisa. Não existe uma traição sozinha, né? Não existe... É, o raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Ninguém pega um mendigo na rua. Ninguém faz uma mão no volante e outra no carinho. Ninguém. Do nada, assim, foda. Caralho, entendeu? Esse mendigo é marqueteiro, esse aí, ó. Vou te falar. Já tá andando até de Porsche. Alguém, eu não sei se foi o Marcelão que fez o roteiro pra ele na entrevista, eu não sei qual foi. Se sortudo, meu velho. Mas assim, não cai no mesmo lugar. Entendeu? E assim, eu digo pra você, eu olho, acho bonito, mas eu não tenho vontade. Entendeu? Por quê? Porque ela me realiza em tudo. Ela é linda pra mim. Pode falar o que for dela, se alguém falar que ela é feia, que ela é bonita. Ela é linda. Pra mim, ela sempre foi linda. Né? E ela, aos olhos das pessoas também. Mas se alguém chegar e falar assim, Danis, é linda pra mim. E o corpo é lindo pra mim. E a maneira como fala é espetacular. Eu sou louco, apaixonado. Eu sou o amor que eu tenho por ela é o mesmo de 20 anos atrás. E só aumenta, porque ela me mostra com atitude. Porque quando a gente começou, ela começou imatura, normal da idade. Hoje ela é uma mulher incrível, porque ela era incrível naquela época, e hoje ela é incrível porque ela é madura. Entendeu, meu velho? Então, por que eu vou trocar tudo aquilo que eu tenho por algo que... Entendeu? Como é que eu vou... Quem é que vai conhecer os meus defeitos novamente e entender os meus defeitos? Porque eu sou todo torto, meu velho. Se vocês acham que eu sou... Assim, a gente tem um monte de defeito... E eu tenho milhares de defeitos ruins demais. E ela conhece todos os meus defeitos, sabe onde melhorar, sabe onde tratar a ferida, sabe a palavrinha certa, sabe o momento certo. E então, meu velho, se você tem isso na tua vida, abraça de uma vez por todas e casa com essa situação e morra com essa situação, porque você vai ser extremamente feliz. Agora, se você seguir por outro caminho, que é o caminho do desejo, porque o mal está aqui, ó, tudo que é bonito, lindo, vai te atrair, meu velho. Ninguém vai chamar, o mal não vai vir para você apresentado com 2 chifrinhos, com aquela cara horrorosa. Não vai vir.
Ele vai vir de lingerie, meu irmão. Entendeu? Com aquela lingerie de Louis Vuitton. Ele vai vir com two and two, sabe? Vai vir com perfume importado, com Versace. E aí você vai naquela, se você for... Já era. Entendeu, meu velho? Então... O mal, para te buscar, te atrair, ele precisa ser... Ele vai do jeito que tu gosta, né? Literalmente, né? Interprete as coisas. E tu, assim, o que a gente vê no dia a dia é que as pessoas tendem a, no primeiro momento de dificuldade, na maioria das vezes ela desiste, ela deixa para lá e parte para o atalho que e você falou. Né? Casamento não é fácil. Não vai, vão ter vários problemas o e que o cara superar faz quando ele isso briga? Aqui. Ó, um grande exemplo que eu digo em tudo na vida. Né? Por exemplo, o gordinho. Eu sempre falo isso. O gordinho, ele está feliz. O que ele faz? Come lasanha. O gordinho, ele tá triste. Não é testemunho, não, cara. É porque o Doc, ele pode falar por... Posso, o Doc fala, né? Não, cara. Você pesa quanto? Hoje eu tô com 113. Porra, eu pesei 114, moleque. Aí, tá vendo? Mais pesado que o heavyweight, né? A verdadeira barriga de porco. É. O problema era a composição corporal. É a distribuição, enfim. Na verdade. E aí, pega minha linha de raciocínio, que acabou brincando, acabei perdendo a linha de raciocínio. Do gordinho, quando o gordinho. Então, assim, aí o gordinho, ele tá feliz, ele faz o quê? Come. Ele tá triste, ele faz o quê? Come. Ele vai comemorar alguma coisa, ele faz o quê? Come. Então, ele vai no que é fácil. Entendeu? E assim, a comida, de uma certa forma, ela é uma espécie de pecado quando ela passa os limites da coisa. Aí o cara reclama que a autoestima dele tá baixa, o cara reclama que o shape dele não responde, entendeu? Mas ele se entrega? Ele faz por onde? É igual um casamento. Se eu me entrego ao meu casamento, se eu faço por onde no meu casamento, se eu mostro a verdade no meu casamento, as coisas acontecem, entendeu? E isso é a vida. A vida é assim, dessa forma. Então, meu irmão, abrace a sua família, de uma vez por todas, porque se você for pelo atalho, se você for pelo que é gostosinho, que é bonitinho, que é fácil, interprete, Deus não vai falar com você assim, meu filho, faça isso. Não existe. Você interpreta a voz de Deus, sabe como? Com situações. Ele coloca situações à tua frente. Aí tu fala assim, isso é um déjà vu. Ou então isso já aconteceu na minha vida. Ou então, é coincidência. Não é. Não é coincidência. Deus fala com você te mostrando coisas. Por que eu estou falando de Deus nesse momento? Porque é o que move o mundo, meu velho. Independente se você for ateu ou não, eu respeito. Todo mundo tem o direito de ter a sua religião, de ter o que for, entendeu? Mas o meu Deus é o Deus do impossível que me tirou de todas as situações e que me colocou de pé hoje novamente. Então, meu irmão, eu falo de Deus, falo de família, eu fico assim. Cara, pode ter certeza de uma coisa. Pode ter certeza de uma coisa. Coisas vão vir na tua frente e você vai ter que saber interpretar. E essa forma de interpretar, isso demorou para que eu entendesse isso. Por exemplo, aconteceu alguma coisa na minha vida. Aí eu falava assim, isso não é coincidência. Isso pode ser Deus. Deixa eu ver se é Deus. Porque às vezes você confunde também, né? E a interpretação, ela vem, sabe aonde? Aqui. A interpretação, ela vem aqui. Se você faz assim, eu falo isso para as pessoas, isso aconteceu em todos os projetos e situações da minha vida. Meu pai uma vez chegou para mim e falou assim, Bruno, meu pai e minha mãe junto. Eu passei para a Polícia Civil na época, né? Eu era policial civil, meu pai achava que sinônimo de felicidade era ser funcionário público, de estabilidade financeira. Eu digo para vocês hoje, eu já me aposentei da polícia milhões de vezes, com o esporte. Não tenho vergonha de falar. Pela retribuição que o esporte me deu financeira, eu digo. Mas não é snob falando dessa forma. Eu não estou falando de forma snob. Eu estou falando por quê? Reconhecimento pelo que eu fiz, meu velho. Merecimento. Merecimento pelo teu dom. Então, por que eu saí da polícia? Porque eu sabia que lá na frente eu tinha um propósito. E aí é a voz de Deus. Quando alguma coisa fala para você, minha mãe chegou para mim e falou assim, minha mãe e meu pai, eu tenho 42 anos, você continua sendo filho, né? Você continua sendo aquele menino de sempre. Nunca vai mudar isso. Meu filho, chega aqui, senta aqui com a gente. Graças a Deus eu tenho um pai e uma mãe que me deram a melhor criação do mundo. Olha só, Bruno. Deus vai falar contigo dessa forma. E você vai interpretar com o teu coração. Se no teu coração está falando assim, vai lá e faz. Vai e faz. Porque é Deus falando e é o teu coração sentindo. E se der errado, desculpa o termo, está falando de Deus nesse momento. F, você fez. E não se arrepende do que você deixou de fazer. Essa é a verdade. O arrependimento do que você deixou de fazer é o que te gera Exatamente. Frustração na vida, é o que te faz um cara frustrado. Então, vá lá e mete a cara se o teu coração está mandando. Agora, se alguma coisa falar assim, pode ser que dê errado. Não faça.
Porque quando é para dar certo, as coisas elas se alinham, né, cara? Dão certo, né, Bruno? Quando é com coração, meu velho. Às vezes você só tem a resposta lá na frente. Na maior parte das vezes, as coisas vão se alinhando, você não tem a maturidade para reconhecer que aquilo está caminhando para aquilo que você quer, até porque a gente é um bicho ansioso, é que a gente quer tudo para ontem, uhum. E Deus tem o seu tempo. Então, lá na frente, as coisas fazem assim, né? Pum, encaixa e... Cara, e quando eu comecei... Tudo conflui para o que tu quer, né? E quando eu comecei, cara, eu falo isso aqui, cara, não sei se a câmera consegue pegar isso, velho. É porque um poro teu aumentado é a minha panturrilha, então olha eu acho que pega, eu galera. Eu sofro esse bullying positivo, porque o bodybuilder gosta de sofrer esse bullying. Eu sofro esse bullying positivo a todo momento, continue... O poro dele sobe assim, é maior que o meu bíceps. Continue fazendo bullying comigo, que eu adoro isso. Então, cara, assim, a partir do momento que eu comecei a agir com o meu coração, e quando alguma coisinha estava ali me incomodando, eu deixei de fazer, eu falava, não vou fazer. Tudo, sem exceção, tudo deu certo. Por quê? Seus pais querem o melhor para você. Dificilmente você vai ver um pai ou uma mãe que vai torcer contra você ou contra o teu sucesso, só não ser sendo bom de um filho de uma puta. Entendeu? Porque isso não é pai, não é mãe. Então, eu ouvi meus pais, ouvi a voz de Deus e passei a interpretar. Então, interprete a voz de Deus. Não encare as coisas como coincidência. Ele vai colocar situações à tua frente. Se teu coração mandar, vá lá e faz. Quando eu larguei a polícia, meu coração mandou. Eu botei a mochila nas costas e falei, eu vou embora, Bruna. Ela, Bruna, é isso que você quer? Eu falei, é, amor. O que você pensa? Eu não tinha nada. Eu não tinha CT. Eu era profissional de educação física, passei Polícia no concurso civil. Público, já tinha uma estabilidade financeira e decidi largar tudo em prol de um sonho que meu coração e Deus falou comigo. Porque Deus falou comigo, meu coração mandou. E eu botei a mochila nas costas e falei, vamos embora, Bruna. Eu fui policial civil em Recife. Quanto tempo Recife? Você foi policial? Eu fui policial, cara, entre curso de formação, porque assim, o curso de formação demorou quase 2 anos. Pô. Né? Muito sim, foi muito tempo. Tiveram várias etapas, teste físico. Eu fui o primeiro colocado no teste físico, né? Da história da Cadepol lá, velho. Isso você já era formado em educação física? Já, né? Já era formado, tanto é que... Mas tu já tinha um shape de bodybuilder? Já tinha competido em 2013. A galera não conhece um pouco da minha história. Eu acho que seria legal. Tem alguma foto tua frango? Cara, ele já nasceu desse tamanho. Eu nunca fui frango, né? Porque eu sempre fui atleta. Eu fui jogador de futebol profissional, né? Eu joguei bola profissionalmente mesmo, joguei fora. Então, assim, joguei em clubes do Rio de Janeiro, tive campeonato carioca, campeonato brasileiro, já fui artilheiro do campeonato carioca. Por isso que a semana eu vi umas embaixadinhas lá, né? Eu vi, eu falei, cara, tem um Ronaldo ali, eu acho. Tem um fofômetro, né? E o cara não esquece de jogar bola, meu velho. O cara pode ficar... É igual andar de bicicleta, não vai esquecer. A habilidade tá ali. É, eu jogo bem, pô. Eu só não fui jogador de futebol porque eu não sei jogar porque futebol. Porque ele acha que é UFC. É. Do queixo pra baixo eu posso acertar. Ah, é? Eu sou zagueiro, é o Júnior Baiano raiz. Mistura de Odivan com o Júnior Baiano. É. Né? E aquele zagueirão mesmo do Bangu ali. Fatiou. Famoso back de roça. Mas por que. E o que aconteceu que não seguiu com essa carreira de jogador, Bruno? Então, cara, então é outra coisa que eu, na época, involuntariamente, segui o meu coração. E eu não sabia nessa época. O que eu pensei? Eu falei assim, cara, para eu ser um jogador, hoje em dia, qualquer um joga bola, meu velho. Basta o cara ter um empresário. Né? Você tem um bom empresário, você vê um monte de cara em clube grande que não jogaria nem numa América, nem numa Portuguesa da ilha da vida. Né? Não, desculpa os clubes assim, mas em comparação com um clube grande, não tem. É igual em São Paulo. Você vai pegar um São Paulo, um Corinthians, um Palmeiras, você vai competir com um São Caetano. É um clube de tradição, né? Clube, né? Grande. Um cara desse não jogaria nem no São Caetano da vida. Muito menos num time grande. Então, o que eu pensei? Eu falei assim, cara, eu não vou ser um jogador extraordinário. Eu vou ser um bom jogador. Né? Mediano. É, um bom jogador. Eu era um bom jogador. Eu jogava de ponta direita, fui artilheiro do Campeonato Carioca já. Né? Aqui na cidade, eu disputei campeonatos pela cidade, disputando pelo município de Guaba Grande. Fui artilheiro consecutivo várias vezes também, aqui também. Então, assim, só que eu vi que não ia ser algo que era para a minha vida. Eu ia ser mais um. Né? E não era os objetivos que eu tinha em relação à mudança de vida, a mudança na vida das pessoas, coisas que eu sempre tive na minha cabeça, não tinha nada a ver com futebol. Então, eu falei, é hora de largar. Entendeu? Foi quando eu larguei o futebol e comecei a me dedicar à musculação. Né? E aí, na musculação, em 2011, foi quando eu comecei a competir, e poucas pessoas conhecem. Eu estreiei em 2010 para 2011, no campeonato de estreantes, fui campeão overall, na competição minha. Tijuca? No Tijuca Tênis Clube. Né? É o tempo, né? É a bamboneira. Cara, assim, hoje em dia,
essa galera nova, elas não têm noção do que era um campeonato no passado, da dificuldade que era para você ganhar um Mister Rio, né? Porque só existia um estadual no Brasil inteiro, para cada estado. Por exemplo, era o Campeonato Paulista, né? Era o quê? O Mister Santos, sim, né? Que é o campeonato mais antigo do mundo, mais antigo que o Mister Olímpia, na verdade. É mesmo, não sabia disso. É. O Mister Santos é mais antigo que o Mister Olímpia, né? Não sabia disso. É o campeonato mais antigo do mundo. O primeiro do Brasil. É. Não, é o mais antigo do mundo. Do mundo. Aí. Sério mesmo? Do mundo, o Mister Santos. Mas... Se eu não me engano, ou é mais antigo que o Mister Olímpia, ou é o segundo mais antigo. Uh-huh. Mas eu acho que é o mais antigo do mundo, se eu não me engano. Vamos procurar aqui a produção. É o mais antigo do mundo. Pai dos burros aí, Google. Produção. E você ganhar um estadual, por exemplo, era o cara assim, quem foi campeão do Sul? Por exemplo, vamos ver o William, né? O William Martins é do Sul, não é, William? O William Martins é o cara do Sul, entendeu? É o campeão estadual do Sul. Não existiam 3, 4 federações onde o cara era campeão estadual 3 vezes. Ou existiam 3, 4 campeões estaduais. O Rio de Janeiro é uma cidade onde você é visto pelo corpo a todo momento. Porque aqui é praia, né? Praia, verdade. Em São Paulo, eu digo pra galera, a galera de São Paulo é muito guerreira, maluco. Por quê? Porque eles colocam uma roupa e tá tranquilo. Lá no Rio... Se você botar uma camisa fechada, você morre de desidratação. Com certeza. Entendeu? Então você tem que estar sempre com uma camiseta, alguma coisa. Então você ser campeão carioca no Rio, por que eu digo isso? Né? É o físico. É. Não adianta. Numa categoria pesada, porque assim, na verdade eu comecei com a primeira foi com 80 quilos. Eu fui campeão com 80. Ué, você pesa quanto, é? 8, 8, 8, 7. Você ainda tem chance. Vendo? Há uma esperança. Tá vendo? Ó, só para falar, o Mr. Olympia, acho que a primeira edição dele, a criação dele foi em 1965. Sim. E o Mr. Santos tá indo pra sua 68, tá? Calma. Não vou saber a conta. É 68? É, esse ano, 2022. Um é 65 foi ou é 67. Aí, o Marcelo já fez ele o cálculo pra você. Ele foi pioneiro na América Latina, ele foi em 1954. Então é o segundo maior do mundo. É. Né? É o segundo mais antigo do mundo. Exato. É verdade. Legal. Tá vendo? Ninguém sabe. Interessante. Né? Somos pioneiros, então. Podemos falar que o Brasil é pioneiro nisso também. Pioneiro. Então, assim, era muito difícil você ser campeão estadual. E eu fui campeão no estreante... Né? Na categoria até 90 quilos, só que eu subi com 84, 85, virado do avesso, né? Numa época que não existia aquela coisa do cara entrar virado do avesso, né? Era mais o volumão e tal, uhum. Eu comecei aquela coisa mais estética, overall. Aí 2011, campeão carioca. 2012, campeão carioca. 2013, campeão carioca. Aí parei em 2014. Aí falei, vou voltar em 2017, três anos depois, alguns projetos. Aí voltei em 2017 para 18, que foi o IFBB Champion. Aí eu fui campeão overall. Novamente. Então, eu nunca perdi o que eu disputei na minha vida, até hoje. E aí, eu digo para você assim, Bruno, você pensa, cara, você falar que você gosta de competir? Não, eu não gosto de competir. Eu gosto de viver o processo. Eu gosto de viver isso aqui. Isso aqui é o que me faz feliz. A competição é um plus. É uma continuação daquilo que eu faço. Se eu sentir que eu estou bem, de cabeça, de físico, de momento, sabe, para fazer uma preparação mais intensa, eu vou subir. Eu vou voltar. Até porque isso vai influenciar diretamente no teu resultado ali em cima do palco, né, Bruno? Diretamente. Né? Entendeu? E outra, te foca também para melhorar muito mais o teu físico. Quando você está treinando focado para uma competição, a evolução é muito maior. Né? E quando você subiu a primeira vez, você tinha um coach, você foi dando cara, soco isso foi em muito ponta doido, de faca, velho. Como é que foi? Isso foi muito doido porque eu fui fazer um trabalho de marketing. Eu trabalhava com uma empresa, que era uma empresa de marketing, que fazia... Globosat, pode falar aqui? Pode. Fazia aqui. Globosat. Finge que a casa é sua, cara. É. Eu falo de poder falar, porque de repente está fazendo merchan. Não, pô, quem não merece. E agradecer, Bruno, pela. A gente veio aqui. Obrigado aí por receber a gente. Galera, a gente fez aqui, né? Meio que na. Trouxe tudo improvisado aqui, mas, pô, a gente tinha que ouvir essa tua mensagem aí. Ouvir essa tua história, que é fantástica, inspira muitas pessoas. 300 pessoas ouvindo a gente agora. Obrigado, meu irmão. E aí, cara. Tua preparação. Primeiro campeonato. Então. Que foi qual ano mesmo, só para relembrar aqui? 2010 para 2011. Foi novembro para dezembro ali, né? É por isso que as pessoas falam, 2011, parece que é um... Não, foi 2010 praticamente, né? Então, assim, aí tudo começou porque eu trabalhava com uma empresa de marketing, aí eu fui fazer um trabalho na praia para a Net Virtua. Caraca. Lembra disso? Não, ele nem lembra, porque ele nasceu... Eu não sei se vocês iam na praia ali, na barra ali, ficava um avião passando com um banner escrito assim... internet de ultra velocidade, 5, 10, 15, 20, 50 megas. E aí, o que a gente fazia? Lógico, eu desempregado, profissional de educação física, ganhando 5 conto por hora a aula, tem que fazer, né? Me virar, meu velho.
botei aquela... O trabalho de marketing era esse. Era um sungão, tipo um surfista. Né? Eu já tinha um shapezinho legal. Uh-huh. Né? E uma prancha gigante de mais de 5 metros. Eram 4, 5 caras segurando a prancha e andando pela praia com aquela prancha escrito Net Virtua com 5, 10, 15, 20, 50 megas. Hoje em dia tu mete um OnlyFans e tá tranquilo. Mas não, é isso. Rapaz, é homem, hein? Ó. A mulher não vai conquistar em dólar. Cara, tô preparando meu shape pra quê? Vamos ganhar dinheiro com isso, maluco. Aí tu andava na praia com a prancha? De sunga com a prancha. E pior. Ué, o Arnold andava de sunga no meio da rua, porra, na Alemanha. Não, mas a gente era bombardeado, meu velho. Porque eu queria ver a vista do mar. Nego não queria passar com a prancha gigante frente, com uma propaganda ambulante, entendeu? Então, assim, aí esse meu amigo, o Alan, na verdade, estava trabalhando comigo, ele olhou, quando eu tirei a camisa para fazer o trabalho, eu estava de sunga, ele falou assim, caraca, meu irmão, que isso, meu velho? O que você está fazendo? Eu falei, não fazia, eu só fazia o que eu fazia normalmente, que era a minha dieta de normal. Né? Nem o Danone, nem o Danone? Já, na época, sim, já tinha tomado assim, até porque... Assim, eu não tinha competido, mas eu já tinha experiência com hormônio. Já estava, né? Numa preparação. O cara hoje entra na academia, vamos ser bem sinceros. Com entendeu? Certeza. A primeira meses. Coisa a ser falada é isso. Onde eu arrumo um Durateston? Na verdade, a gente, porra, moleque, a gente já tinha acesso, né? Já. Já tinha acesso. É. E antigamente, eu acho que era mais fácil. Mais difícil. Não, cara, não, hoje em dia é muito mais fácil. Cara, hoje em dia é muito mais fácil. Hoje tu recebe lista aí no teu WhatsApp. É, cara, entendeu? Isso é uma loucura. Você recebe lista no teu WhatsApp? Eu não. Sou da igreja, faz comigo. Não basta dizer nada, porra. Se tu entrar nos comentários do canal, dos vídeos que a gente faz, o Diego vai lá e escreve, ó, quem tá afim e tal, bota o número, só manda o primo bolão, eu tenho aqui. Não faça isso, hein, gente. Não faça isso, pelo amor de Deus. E não tem como mais você segurar isso. Não tem mais como. O que você tem que fazer nesse momento? É levar o conhecimento. Exatamente. É o que eu estou fazendo hoje com o meu curso. Entendeu? Por que ela fala assim, ah, Bruno, tá o curso... Por que R$49 no teu curso? Por isso, meu velho. Eu cansei de ver gente fazendo cagada. De gente fazendo merda. Então, peraí. É um público que geralmente o cara... Ou o cara tem grana ou o cara não tem grana. Então tem que atingir o cara que tem grana e o que não tem grana. Por quê? Ele tem que ter o conteúdo. Ele tem que informação, ter informação, né? E quais são os cagada. Cursos que agora que tu lançou? Que tu já lançou, tá com alguns aí então, no carrinho. Hoje, graças a Deus, a gente bateu 50 mil alunos. Que maneiro. Né? Então, assim, fossem 50 mil pessoas, é coisa pra caramba. A gente bateu hoje, eu tenho até orgulho em falar isso, a gente chegou à plataforma, na Hotmart, chegamos ao Black, né? 1 milhão em vendas. Que maneiro, em curso. Cara, isso é um reconhecimento do trabalho, né, cara? Porque assim, são 50 mil pessoas que olharam e pegaram o dinheiro dela e investiram num curso que ela não sabe o que vai ter ali dentro. Eu ganhei muito, tô ganhando muito, tô com pouco, meu velho. Entendeu onde eu tô querendo chegar? Uhum. Mas é porque tu quer as pessoas tenham acesso, galera, né? Exatamente. Então, olha, pesca onde está o meu propósito no negócio. Quando eu botei lá R$49, eu falei assim, eu vou ajudar a gente pra caramba, porque o cara, R$49, o cara consegue. Consegue. Uma parcela, tá? É, porra, mais não são 10, não. É uma, só o cara tem 120 videoaulas. É. Não é? O nego aposta coisa hoje em dia aí, isso aí no momento, eu vou na esquina ali, compro uns 50 conto e acabou. É. O cara consegue investir no shape dele numa preparação completa por R$49. Porque eu parei a minha vida. Tem que deixar os links aí. A gente vai, o Marcelão vai passar aqui, a gente vai botar o link aqui na descrição. Para quem quiser também adquirir o curso. Vai lá. Legal. Não, e aqui, a gente está aqui já fazendo uma resenha. Eu vou dar de presente para vocês aqui hoje, tá? 5 links do curso aqui para a galera aqui. Pô, eu vou legal. Cobrar eles, porque eles vão legal. Sortear. Pô, maneiro. 5 cursos completão para vocês aí. Não detalhe. É para ficar para tu não, hein, Torre. Poxa. Não, e detalhe. É para os seguidores. Eu vou triplicar esse prêmio. Por quê? Porque a gente começou com o primeiro curso, que era o BM Experience, que é um curso voltado para hipertrofia, aumento de massa muscular. Nem todo mundo quer ficar forte, né? Mas todo mundo quer emagrecer. Inclusive o cara que é forte, ele quer dar uma secadinha. Pra dar uma secada. Né? Então eu consegui vender 50 mil cursos para pessoas que querem crescer. E agora eu queria o segredo da definição, que é o contrário do BM Experience, mas preservando o que você ganhou no BM Experience. E aí eu criei o BM Academy, que é uma academia de cursos. E aí tem o BM Experience, que é o para hipertrofia, o segredo da definição, que é para definição muscular, manual dos hormônios de A a Z, que eu trouxe o meu médico, o Dr. Guilherme Klein, para falar sobre isso, porque eu não vou chegar e falar sobre hormônio de uma forma, não, eu tenho que trazer alguém que entenda e não faça estude. Apologia ao troço. Sim. Explique o colateral, explique a função, explique tudo. Explique o que é, né, na real, tudo no e crua. É. O momento que aquilo é usado, a maneira como as pessoas fazem, onde acontece o erro, onde acontece o acerto, inclusive tem que jogar limpo, velho. Com certeza. Porque o nego vai fazer aí, vai... Se você falar para o moleque hoje assim, não toma bomba, esquece. Você acha que ele vai te ouvir?
Nem o pai dele, meu velho. Não, isso, nem a mãe dele. E isso evita de acontecer atrocidades, por exemplo. Anos atrás aí, você viu a mãe que perdeu dois filhos, que os moleques injetaram óleo vegetal. Velho. Aí fala o quê? Porra. Fala o quê? Vamos ajudar essa galera ou não vamos ajudar essa galera? Ah, não, e joga no saco de tudo. Foi anabolizante. Sim, né? Sim. Né? Aí o cara teve uma trombose, o cara teve uma parada qualquer, porra. Uma infecção, uma parada por conta daquilo ali. É, e não é, não é apologia ao uso da testosterona, não. Mas assim, quando você pega até atletas que vêm a falecer na preparação, cara... Quando você vai forçar ali, você acha outras coisas. Se tu botar 1% por conta da testosterona, é muito. Meu irmão, porque geralmente é esteroide mesmo. Não mata. Não, não mata. É porque a galera, ela criminaliza muito, acho, não sei se por ignorância ou não, é até a opinião de vocês aí, que vocês acham disso. Acho que por falta de conhecimento, a galera, ela demoniza muito o uso dos hormônios. É dogma. Demoniza de uma forma tão escrota, desculpa o termo, porque você chega na esquina ali, você toma uma dose... De cachaça, álcool, que vai direto pro teu fígado, meu velho. E dá-lhe uma porrada. E se você ficar um mês fazendo isso, tu já vai estar fudido. E se você ficar um mês fazendo hormônio, você não vai ter nada. Não, se tu pensar na alimentação, no fast food, quando dependendo que você do que tem que problema com hormônio? Quando você não leva a vida que tem que ser levada. É, ou quando você excessos. Faz tudo na orelhada de não fazer uma manutenção dos parâmetros. Por que eu tomar um hormônio se eu não faço uma dieta voltada para o negócio? Exatamente. Eu vou ter minha função hepática desregulada, minha função renal desregulada, o meu TGO, meu TGP. Os resultados não vão ser iguais. Meu perfil lipídico vai estar tudo ferrado, meu velho. Sabe por quê? Porque o hormônio ele potencializa tudo. Ele potencializa seus resultados e também os colaterais. E se você não leva a vida que tem que ser levada, aí, meu irmão, que mora o E Bruno, sabe o que a gente pegou? Ô, Torres, potencializa uma multa aí pra mim, Torres. Potencializa pega, então. Aí, pega aí, tá aí pega aí, pra gente. Vou pegar. Não, pega um geladinho. Esse aqui eu acho que tá quente. Pega um geladinho. Qual é desse? Fala aí, Bruno. Mamute de drink agora lá no Confia no Doc. Garoto. O que é um mamute, Bruno? Explica aí pra gente. Mamute é um animal que foi extinto em 1900, foi extinto. 1800. 1800 e alguma coisa. Mamute é um energético zero, velho. Os caras fecharam com a gente aqui. Tônica zero, energético zero, liberado pra galera toda no CT aqui. É um cara que tem uma pegada só do esporte. Eu conheci esse cara. Isso é mó doideira, porque tudo que eu tenho na minha vida, meus patrocínios, é o que eu faço, é o que eu como, é o que eu uso. É muito ridículo você propagar alguma coisa do que você não faz. Não, que exatamente. É feio, velho. Fica falso, né? No negócio que não funciona. Falso. Nenhum dinheiro no mundo. Se alguém chegar para mim e falar assim hoje, ó, vou te pagar R$50 mil para fazer um public post, mas eu não gostar daquele troço, eu não faço. Eu não faço, meu velho. Não é dinheiro. Não é compra, né? Ninguém vai te comprar. Então eu agrego tudo, porque é muito fácil você fazer propaganda Obrigado, de uma coisa. Obrigado, Torres. É muito fácil você fazer propaganda de uma coisa que você já usa, que está inserido na tua vida, né? Não, e aqui eu vi que ele tem complexo B. Que ele é zero tudo. É, que são vitaminas do complexo energético, inclusive. É, ácido ascórbico é vitamina C, taurina, cafeína. E aí é zero mesmo, é zero carboidrato, zero açúcar. Zero tudo. Tem um pouquinho de sódio. É, só tem que ter um controlezinho energético, você não pode tomar 3, 4, 5. Ah, sim, né? Pelo excesso de cafeína. E ele é gostoso, né? Nem Durateston também não pode. Nada em excesso, esse que é o grande problema. Esse lance que você falou legal, a gente pega muito no consultório, lá a gente acaba fazendo um trabalho multidisciplinar, a gente atende junto, irmão. Então sim. Se você entrar lá, você vai ser atendido pelos dois juntos. Legal. A gente tem uma mesa lá que é um pouco menor que você, mas ela é grande. E aí, cara, frequentemente a gente pega pacientes que fazem uso dos ergogênicos, dos danones, do depocheron, do durateston, enfim, que a gente já falou aqui. E aí o cara volta e ele deposita tantas esperanças nos recursos, e aí tu vê o cara não teve ganho de massa muscular. Sim. E o cara acha que aquela porra vai fazer ele ganhar massa muscular. E aí quando você busca, a gente pegou uns dois exemplos essa semana, né? Foi ontem mesmo. E aí você vai perguntar pro cara, o cara fala, cara, não consegui seguir a dieta. E eles não entendem que a dieta não está só para, pelo menos nesse nível de esporte que a gente atende, a dieta ela não está ali só para fazer o cara perder gordura. Porque quando fala em dieta, liga muito em emagrecimento, né? Sim. Não, eu quero ficar sequinho e tal. A dieta ela leva em consideração o aumento de massa muscular e a perda de gordura. E aí quando o cara não come direito, ele não ganha nenhum nem outro. Nenhum nem outro. Mesmo usando os danones. Não, e mesmo não tendo conhecimento. Por exemplo, imagina só, o cara quer secar. Qual é a primeira coisa que ele corta da dieta dele? Carboidrato. Erradíssimo. Erradíssimo. Entendeu? Erradíssimo, vai virar uma uva passa, meu. Entendeu? Não é isso. Isso tem que ser uma uva Itália, né? Cheia, né? Denso, né? Bonito, viscoso, com um físico legal. Então, meu irmão, a primeira coisa que o nego faz, cheirar carboidrato da dieta. Então o cara já tá errando, desregula tudo também.
Entendeu? Carboidrato, cara. Ele compromete o aumento de massa muscular. Ele melhora tua performance, tanto no treinamento quanto contra a performance física. Então não se tira carboidrato. Entendeu? É uma coisa, se controla, né? Se controla. É que as pessoas, elas tendem a ir pro... Se controla e é normal ir pro extremo. E escolhe-se o carboidrato certo. Certo. Existe muita coisa também do feeling do corpo, né, cara? Da chamada individualidade biológica. Sim, sim. Então assim, eu sou um cara que, por exemplo, se eu comer arroz branco, só arroz branco, eu fico desse tamanho. É mesmo? É. Eu só me dou bem com aipim. Aipim, pra mim, é o que me enche, velho. É o que me deixa o meu físico mais cheio, que me deixa saciado e consigo fazer várias refeições durante o dia. Mas cada um funciona de uma maneira. Bom tu ter levantado isso. Você falou que faz no início, aí você falou que faz umas 6, 7 refeições por dia, não é isso? O que você come? Porque o que acontece é, a galera quando vê um atleta do teu tamanho, ela acha que você come um negócio muito diferenciado. Que é possível, que esse maluco come pra ficar desse tamanho? Fala pra galera o que você come, assim, de alimento. Dá um exemplo. Dá um exemplo. Comeu hoje café da manhã. É, teu café da manhã. Que horas hoje, são? Cara. São 1h? Que horas são? 1h30. 1h30. Então, até daqui agora. Daqui a pouco a gente vai sair pra comer, né? Então, vamos. Não existe comidinha maravilhosa, deliciosa pra bodybuilder. Isso não existe. O que eu digo maravilhosa é que eu digo assim, algo que você vai comer como uma lasanha, com alguma coisa. Existe sim. Existem maneiras hoje de você preparar a sua comida para comer bem, se manter durante um bom tempo na dieta e ter prazer naquilo que você come. Entendeu? Então, assim, quando eu digo que... E não se inventa em dieta. Quando alguém fala, tá na moda camarão. Eu fico, isso é uma coisa que me deixa revoltado, velho. Quando começa a aparecer coisas para moda, na moda. Tipo, termina tilápia. De treinar... Não, toma açúcar de intratreino. Tô dando um exemplo, tá? É estratégia, mas beleza. Água com açúcar e Gatorade, tô dando um exemplo. Sabe? Uhum. São coisas que, de repente, para um serve, sabe? Para aquele momento, para tal situação. Mas não vai servir para um cara que tá começando. O cara vai ver aquilo, o que ele vai fazer? Ele vai tomar um Gatorade com açúcar, por exemplo, de treino, e o cara já faz um monte de merda na vida, vai ficar diabético, vai ter uma pré-diabetes, vai ter um problema qualquer, entendeu? Vai desenvolver uma coisa que não é legal. Então, assim, eu sou muito, muito certinho nas minhas coisas, eu não invento muito em refeição. Por exemplo, hoje eu acordei, né? O que eu faço de manhã cedo? Eu faço 3 tapiocas, né? Porque a tapioca é a mandioca, né? É o aipim. Eu já me dou muito bem com ele. E eu faço, nessas 3 tapiocas, eu divido 1 doce e 2 salgadas. Essa salgada é o quê? Ovo, tá? Então são 12 ovos, 6 em cada uma. Gema. Crianças, tudo. Não façam isso. Com gema, ovo com gema, descarta eu, gema. Eu faço metade. 6 claras, entendeu? 6 ovos. É, 6 claras e 6 ovos. Entendeu? Assim, a gema, já se foi muito falado sobre gema, já um dia sim. Você pode fazer, até porque o ovo tem que ter a gema, né, meu velho? Com certeza, o né? O ovo sem gema é triste, né? Ainda mais numa tapioca que já não tem muito gosto. Então eu faço 12 ovos, 6 e 6, e aí eu faço uma tapioca doce. Como? Eu pego um whey protein, faço uma papinha, tá, com whey protein. Às vezes eu coloco uma pasta de amendoim junto para dar uma liga. Ou então só aquela papinha mais grossa e eu jogo ali por cima. E eu boto uma fruta, geralmente, ou a banana ou o morango. Se for a banana, é uma bananinha, tranquilo? Não é um cacho de banana, tá? É uma bananinha que tem a sua função naquele momento ali. Ou um morango, né? Ou dos dois morangos cortados. Uma fruta ali para dar um isso, sabor, né? Né? E para beber, sempre ou água com limão, ou água tônica, eu sou viciado. E se você tem dificuldade em beber água, que água é importante, água é tudo. Tudo. Água é tudo. Todo o transporte é feito através de água. Exatamente. Você pode estar fazendo a melhor preparação do mundo, comendo inclusive muito, mas se você não tiver água, você não vai desenvolver. Quantos litros dia, Bruno? Cara, eu estou bebendo pouco ultimamente, né? Mas assim, no mínimo 4. No mínimo 4 litros eu tenho que beber, entendeu? No mínimo 4 litros. Mas o grande segredo para quem não consegue beber água, né? Você tem que criar manobras e estratégias para se forçar a fazer isso. Compra 4 garrafas de 1,5 litro de água, deixa na tua geladeira. No final do dia você tem que ter bebido aquilo ali. Tá vazio. Ou chegar próximo daquilo ali. Entendeu? Aí você já vai começando a atingir o teu limite. Aí o corpo é uma máquina tão inteligente que ele vai começar a assimilar aquilo e aquilo vai ficar pouco daqui a um tempo. Você vai começar a beber água e você vai começar a acostumar com a água, vai achar fácil consumir 4 litros de água por dia. Então, daqui a pouco você até aumenta, que até é melhor, quanto mais água, melhor. Lógico que existe um limite para água, mas quanto mais água, melhor. Então, assim, água é muito importante. E aí eu coloco a água tônica, que eu faço zero, né? Água tônica zero. Da Mamute. Água com limão, água com limão espremido, ou água com gás. Isso me tirou o vício de refrigerante. Interessante. E me forçou a beber água. Porque tem muita gente que faz essa troca mesmo. É. No consultório é muito comum a pessoa só
almoçar consumindo um refrigerante ou no café da manhã não conseguir beber uma água, né, com Sim. a alimentação, né? Tem que ser sempre um suco. É, alguma coisa que... São hábitos. E o gás, ele dá aquele gostinho, né? Aí o que eu faço? Ainda, quando eu estou saturado, eu jogo uma gotinha de limão na água. Limão. Que aí fica perfeito. Entendeu? Então, tá assim, e a maneira como eu pude largar... refrigerante zero, né? Tudo bem. Não faz mal refrigerante zero? Mal que eu digo para o físico, não. Estética física, não. Não vai fazer mal. Vai fazer mal com o uso no futuro, né? Uso de muitos anos fazendo a química. O que a gente pega corante. Muito sobre o refrigerante zero é que muitas vezes ele estimula o cara a comer mais doce. E aí o cara, quando não tem o controle da dieta, é isso aí. Aquele refrigerante zero que a princípio não vai mexer no físico dele, é um mas leve cabeça. Ele é um cabeça. Lance do corpo ser inteligente. Exato. Porque quando você coloca uma coisa doce pra dentro, o que ele vai entender? Ele vai entender, pô, que gostoso esse troço doce. Então vai ele ficar te estimula aquilo mais. Ali, é estimulando aquilo ali. Então evite coisas. Muito doce, né? Sim. Essa que, é verdade. Que é porque a área do cérebro onde o doce atua é a mesma área, por exemplo, onde a cocaína atua. Ai, que loucura. Então, receptores. Assim, tem estudo, tem documentário que fala sobre isso, que botaram um cara num PET scan, que é uma máquina que ela mapeia a atividade do cérebro de acordo com a vascularização, com a área de ativação do cérebro. E colocaram um cara viciado em doce que consumiu doce e colocaram um cara que consumiu cocaína e é a mesma área de atuação. Então, assim, o doce, de fato, ele causa um bem-estar. E um vício também. E um vício, com certeza. A gente fala assim, no século passado, o que mais matou foi o cigarro, que mais levou à doença. O cigarro não mata se fumando, mas você cria doença a partir daquilo. A gente não vai estar vivo, mas no próximo século pode ter certeza que será o açúcar. Já é. Diabetes, hoje em dia, quantas pessoas você conhece diabética? Quantas você conhece antigamente? A gente trata vários. Não existia, era difícil ver alguém diabético. Hoje em dia, qualquer pessoa, 80% da população, olha lá, não sei não, hein, velho. Não, pode ser mais. Eu chuto aí, 80% da população tem alguma predisposição a diabetes. E as pessoas já incorporaram essa doença na rotina delas. Já. Hoje em dia, elas falam, a gente pergunta no consultório, óbvio, quando você vai fazer a anamnese, sem perguntar, tem alguma doença na família? Tem um diabetes. E daqui a pouco você eu. Então eles, as pessoas já estão são congênito, qualquer momento, que é congênito, já estão. Entendeu? Qualquer momento ali, aquela pessoa ela já assumiu que em algum momento ela vai ter ou a diabetes ou uma hipertensão. Sim. E na verdade, se você fizer um controle, você evita essa doença, porque a gente já conseguiu pegar parâmetros laboratoriais de pessoas que tinham todos os clássicos quadros de alteração de exame, hemoglobina glicada, HOMA-IR, HOMA-beta, insulina. Glicose média estimada, tudo alterado, e que com o exercício, com a alimentação e o medicamento, se você pegar aquele novo exame e apresentar para outro médico, ele nem diz que a pessoa já teve aquele tipo de alteração. Pode, né? Então o corpo se renova, ele dá um jeito se de... Se renova. E aí, assim, dando continuando o que eu estava falando, né? Então, assim, eu não modifico muita coisa. Aí, o que eu faço? Depois do café, eu faço 5 a 6 refeições, porque eu conto o café como uma. 5 refeições iguais. Todas iguais? 5 iguais. Né? Aipim? Aipim e patinho. Aí como eu faço o patinho moído? Como eu consigo me manter muito tempo numa dieta? Hoje a gente tem recursos como o tempero. Eu tenho patrocínio da Mr. Taste. É isso que então, eu ia falar. Com a Mr. Taste também é até... É fácil. Fica fácil, né? É fácil. Ele olha o Torres querendo ganhar um ketchup. Não, mas por que pareça, eu uso o ketchup da Mr. Taste porque, cara, eu acho sensacional. Não, e outra, eles têm um tempero salgante, por exemplo. Aí você faz um aipim, olha só, toda a estratégia para se manter numa dieta durante um bom tempo é tudo aquilo que você sabe fazer de manobra com a tua dieta. Você vai, por exemplo, um air fry. Se você pega um aipim já cozido e coloca ele no air fry, ele fica estalando. Fica perfeito. Se você coloca aquele temperinho da Mr. Taste, que é o salgante zero sódio, é muito doido, porque ele é a base de cebola, salsa e... ciclamato de sódio, não me lembro qual é alguma coisa que salga, não me lembro agora qual o composto, mas é uma coisa que salga é um simulacro de sódio. Parece aquele aipim que você pega com carne seca do botequim, que é uma delícia, velho, na praia, quando você pede, você me dá uma porção de aipim, né, com carne seca, ou então uma porção de aipim com filé mignon na praia, que você... é a mesma coisa. Por quê? Foi no air fry, né, mitou uma espécie de fritura, sim. Jogou o salgante, que é o sal, que não é, que é zero sódio, a carne bem preparada, com tempero, com os molhos,
Cara, a comida fica uma delícia. Cara, acho que a gente pode almoçar aqui. Tu faz essa parada aí. Precisa nem sair pra almoçar, não. Então, cara... E tu pesa quanto? Tu bota quanto de patinho? Anota aí, Torre. E tu bota quanto de patinho e quanto de... Isso é muito legal, entendeu? É aí que é uma fase, é um momento que eu queria chegar e tocar. Quando você consegue organizar... O grande segredo de um atleta, de um bodybuilder, de um praticante de musculação, que até uma mudança no corpo, é o planejamento e a organização. Quando você consegue se planejar, se organizar, meu irmão... Sai de baixo. É isso. E aí, por exemplo, hoje em dia tem quem cozinha para mim, né? Aqui. E aí toda pessoa que vem trabalhar aqui em casa, eu já sento e já passo todo um relatório do que é feito. Então, olha só, tem que pesar a carne, ela compra, eu compro, por exemplo, 2, 3 quilos de carne na semana. Estou dando um exemplo. Aí ela vai lá, pesa as carnes, já pronta, congela, né? Já no saquinho próprio para isso. O aipim, a mesma coisa. E aí fica muito fácil para mim, porque já está tudo pronto. Eu pego só do saquinho, boto no negocinho, no micro-ondas. 5, 6 minutos, 7 no máximo, tá pronto. Tirei, botei o tempero e comi. Então não me falta comida. Sabe qual é o problema? Aí o cara não consegue desenvolver, por quê? Porra, atrasa uma hora na comida. Aí fica sem comer. Falta de organização. Uma refeição. O cara não tem as refeições prontas para levar para a rua. Quanto tempo eu vou ficar na rua? Ah, eu vou ficar 8 horas na rua. Peraí, se eu como de 3 em 3 horas, eu tenho que levar pelo menos 2 refeições. O Torres, a gente veio pra cá, minha marmita, né? Tá ali, eu já tô aqui já me culpando de não estar comendo ela aqui agora. Mas pega ali, você Torres. Pode pegar, filho. Aqui você tá... Posso, Bruno? Porra, lógico. A gente veio no carro... Eu fico chateado se não comer. A gente veio no carro e o Torres, prontamente, em um período ali, ele abriu a marmitinha dele. É legal. E ele mandou pra dentro. E a questão é organização. Organização. E a galera gosta de desculpa. O Torres tem 3 filhos, um gêmeos, né? Tem mais uma, menina de 2 ou 3 anos. Eu tenho 3 filhos, tá, gêmeos anos. De 2 anos e uma menina de 4 anos. É. O cara trabalha pra cacete, atura a gente ainda por cima, que é mais difícil ainda, com certeza é o que mais dá trabalho pra ele, e o cara leva. Quando vai gravar, a gente, pô, segunda-feira a gente saiu meia-noite. Da gravação. Da gravação. Meu irmão, marmitinho, o cara se organiza pra aquilo, então só que cara, a galera fica presa na desculpa, né? E a gente, eu vivi uma época que não existia isso, e você, não sei se vocês lembram, meu irmão, quando você abria o teu tapaué, a tua comida, que não tinha esses recursos, meu irmão... Na faculdade, a galera já te expurga da... É uma loucura. Eu já cheguei a entrar em sala de cinema, escondido na minha refeição. Quando bateu o horário, o filme não acabava, e eu falava, meu Deus, já deu as 3 horas. Dane-se. Pô. Meu irmão, o cinema parava, meu velho. Porque o frango tinha gosto da pena do frango. Era isso. Sério, velho. O frango tinha gosto da pena do frango. A carne, ou o peixe, ou o frango azedava... porque não tinha nenhum condimento, né? Era na água, segurar. Velho. Era na água e subia aquele futum, meu irmão. Aí era no ônibus, era no cinema. Meu irmão, eu já comi em banheiro de delegacia. Olha só que loucura, nego arruma desculpa para as coisas. Ah, não consigo comer. Meu irmão, eu sentava no banheiro de uma delegacia, eu era escrivão de polícia, velho. Uhum. Sentava no banheiro de uma delegacia, eu não posso largar emprego público, porque a minha função é o quê? Servir ao público para interesse pessoal. Não posso. Então, estou no meio de uma ocorrência. O que, que eu fazia? Dá licença um segundo, eu vou no banheiro. Mesmo banheiro que prostituta, vagabundo, não sei o que. E eu ia lá e sentava e comia minha comida, meu velho. Quem quer faz, né, Brunão? Um cheiro de merda, com tudo ali fedendo do lado do ali, eu comendo. A gente chegou uma época a atender em São Paulo. Verdade. Tinha um consultório do Rio e de São Paulo. Depois que a gente montou a clínica no Rio, a gente... Tava quase São Luís, São Paulo. A gente tendo um burnout, a gente, cara, chega de São Paulo, vamos ficar só no Rio, porque a gente ia morrer, ia infartar. É, e aí eu peço até desculpa, porque eu já cheguei a levar marmita com ovo e batata no avião. É verdade. De abrir assim aquele cheiro, subir aquele cheiro de ovo, aí tu, verdade. Puta merda, logo no avião, tudo fechado, né? Fome, cara, mano. Mas tinha que ser. Desculpa Fome. Aí, mas passou o cheiro, é rápido. Faz isso direto. É porque, Bruno, a impressão que eu tenho é que a galera... Se preocupa mais assim, 2 meses de academia, o que eu vou tomar? Do que assim? É a primeira pergunta. Deixa eu me planejar aqui. Como é que eu faço um patinho? Como é que eu faço um arroz? Como é que eu faço isso? Como é que eu separo isso? Não, tudo bem. O que eu vou tomar? Aí o cara fala assim, vai lá, toma um Durateston. Mas peraí, o que eu tenho que comer? Né? Porque como que o Durateston vai trabalhar em cima do que eu estou comendo? Ele trabalha em cima disso aí. Sabe? Entendeu o que eu estou te falando? Até o hormônio que você usa combina com o que você come. Com certeza. Entendeu? Se você faz um hormônio que mexe com o teu perfil lipídico, por exemplo, que ele mexe muito com o teu perfil lipídico, aí tu come salmão todo dia, né? Tudo bem, é uma gordura boa, legal, boa, mas vai pesar. É. Vai pesar, entendeu? Você vai ter problema. Exatamente. Com certeza. Entendeu? Então, tudo assim, fica... hormônio não é brincadeira. O hormônio tem que ser tratado de forma séria, né? E ser aberto, velho. Ser falado, porque o grande problema é esse, você fala mais disso. As pessoas têm medo de falar, eu não vou ter medo, eu não vou me calar. E se me perguntarem sobre qualquer coisa, eu vou falar. E tem dogma. É... Obviamente que eu tenho vários amigos médicos, né, amigos de faculdade,
E me chocou foi uma amiga minha de faculdade, assim, entrou comigo no primeiro período, se formou comigo, seguiu a parte de endocrinologia também. E ela hoje em dia, ela, tipo, ela me bloqueou no Instagram, não fala mais, tipo, ficou... Ah, você prescreve hormônio para as pessoas. E ela, tipo assim, quis me cancelar, assim, tipo... Aí tu fala, cara, é dogma, né? Porque dependendo da área onde você se especializa... Galera, médicos. Cara. Tá vendo? Olha como as coisas mudaram, olha como as coisas estão mudando. Então, vamos parar com essa cabeça um pouco fechada de falar, de não falar de hormônio? Então, por isso que os caras estão aqui, meu velho. Sabe? Então são médicos de cabeça aberta, porque assim, antigamente você tinha. Você pega uns médicos aí de 60 anos de idade, nada contra, entendeu? Mas assim, esses caras ainda têm a cabeça muito fechada então, pra e isso. E são eles que treinam quem estava chegando na época, né? Sim. Pra você ter ideia, na faculdade, a minha turma da faculdade foi a primeira a ter nutrologia na grade como matéria obrigatória. Sabe quanto de suplemento que a gente viu? Nada. Nada. A nutrição era toda integral, era toda nutrição agora de CTI. Agora me responde uma coisa. Aí não tem nenhum conhecimento, entendeu? Cara, eu fiz faculdade, me formei em educação física. Quando o cara termina de fazer faculdade, ele para onde? Primeiro lugar que ele trabalha. Academia. Academia. Muitos deles vivem e morrem dentro de uma academia. Você conhece profissional de educação física? Com certeza. Que trabalha 20 anos no salão e o cara vai viver daquilo ali, vai morrer assim, infelizmente. Mas é o que o cara sabe fazer, é o ganha-pão dele. Ele não teve a estrela brilhando naquele momento. E acontece isso da vida das pessoas. E aí o que acontece? Você faz uma faculdade de 4 anos de educação física. Quantos períodos você faz de pesos e halteres, ou de musculação, ou de alguma coisa voltada para isso? Cara, eu fiz um período, quando eu me formei em educação física, eu fiz um período. Um período. 6 meses. 4 meses. 4. Verdade. 4 quê? 4 meses. 4 meses. Mas não são nem porque 6 meses. Tem as férias, tem... É, não são 6 meses. São 4 meses, né? Vem tudo isso. E passado daquela forma, né? 30 alunos. Para todo mundo. Para todo mundo. Em 4 meses, que não são todos os dias de aula. Exatamente. Né? Se você vai reduzindo desses 4 meses, se der 2, é muito. No final são 12 aulas. 12 aulas para você viver uma vida falando sobre aquilo. É. Olha que loucura. Se o cara não buscar o conhecimento fora da faculdade, irmão, fora da graduação... sai da faculdade, aí o cara fala assim, como ganhar dinheiro com educação física? Pô, vai fazer educação física? Vai... Meu velho, eu tenho 50 mil alunos no meu curso. Eu já bati a linha Black de mais de 1 milhão em vendas e continua subindo cada vez mais. Eu já tenho mais do que esse faturamento dobrado, triplicado. Entendeu? Entendi. Então, peraí, eu ouvi das pessoas assim, não faz educação física não, velho. Não vai dar dinheiro. Sabe por que não vai dar dinheiro? Porque você não se atualiza, porque você não sai da faculdade e não vai ler um livro, você não vai procurar saber o que, que você vai trabalhar, porque você terminou uma faculdade e não aprendeu sobre aquilo. Como é que você vai ensinar as pessoas se você não teve uma base na tua faculdade? Então, uma das maiores brigas que eu tenho hoje no meio, né, é entrar na grade curricular algo ligado. Algo ligado não, musculação tem que ter. Com mas certeza. Algo ligado ao bodybuilder, meu velho. É algo verdade. Ligado, algo, sabe por quê? Específico, né? Nem que seja uma eletiva. Cara, é, porque aí tu dá a opção do cara escolher. Não, vou lá fazer. Nem isso, é algo ligado à musculação com o conhecimento... Com foco de bodybuilding. De bodybuilder. Por quê? Porque o bodybuilder, ele vai no limite de tudo. Ele conhece e tem que dominar tudo. Inclusive a saúde, o físico, a resposta, o que ele come, o que ele bebe, o que ele faz. Entendeu? Então, cara, se você vai trabalhar com isso, se você vai viver com isso, seria interessantíssimo. Não desmerecendo outras grades. Mas, por exemplo, por que eu vou fazer handball? 3 períodos de handball. Porra, meu velho. Eu não jogo handball, cara. O que eu vou fazer handball? Eu jogo bola com o pé, não jogo bola com a mão. Eu não tô desmerecendo, não, cara. Tem gente que ama handball. Não, é escolha do esporte. Entendeu? E, cara, quantas pessoas você conhece que trabalham com handball? Quantas? Me diz aí. Ah, eu conheço um só, que é o Fantinha. Um abraço pro Fantinha. E mesmo assim foi técnico do colégio. Tá vendo? Que eu não conheço ninguém. Pois é. Quantos períodos o cara fez? 3. 3. Natação. 3. Tudo bem, natação você até trabalha. Até ver mais. Né? Até ver mais. Agora, basquete. Tem 3 períodos. É. Entendeu? Basquete, assim, conhecer mesmo, eu não conheço... O Torres jogou basquete. Mas conhecer técnico de profissional específico. Eu acabo conhecendo muito porque eu dei aula em colégio e trabalhei com esporte muito, 12 anos, eu dando também, aula. Na escola também. E aí, eu acho que essa é uma pegada da parte educacional. Sim. Acho que são boas ferramentas para a gente trabalhar, sim, com as crianças. A gente estava falando, sim, de filho, a prática do handball. O Gustavo jogou handball, né, quando moleque. Cheguei a jogar no colégio. O cara que se forma e vai trabalhar com escola, perfeito. Velho. Então, é o único esporte que o canhoto leva alguma vantagem. Até hoje eu não entendi por quê. Boxe também. Ah, é? O quê? O handball? O handball. É. O canhoto leva uma vantagem? Leva. Ele, pela posição que ele joga, né, o canhoto, ele, por não existir muito canhoto,
Sim. Né? É, acaba que é uma posição que ele leva uma vantagem. Porque tem o cara que, né, que, o destro, que arremessa de um lado e o canhoto do outro. É, ele consegue... Tem sentido. Tem sentido. Então, eu acabo conhecendo uma galera maior dentro dessa parte por conta desses dois anos aí. O que você falou é bem interessante. E, assim, e é uma ferramenta da porra pra gente trabalhar com as crianças. Isso aí. É... Mas eu te entendo. Ele vai trabalhar só com escola? Não, claro que não. Eu, por um acaso, eu consegui... O cara tem que ter a opção, meu. É isso aí. Por exemplo, na faculdade de medicina, tem que ter uma parte de medicina esportiva. Tem que ter tudo. Não voltada para uma reabilitação. Tem que ter uma parte específica para isso. Tem que ter o handball. Tem que ter o basquete. Tem que ter. Mas tem que ter musculação nos mesmos períodos que as outras faculdades, as outras cadeiras também têm. Mas, Bruno, você acha base que a gente... de qualquer atividade física, né? Sim, é a base. Sim. Ah, o cara sofreu uma lesão. Onde ele reabilita? Na musculação. O cara quer ganhar massa muscular, ele vai para onde? Musculação. O cara tá gordo, tá obeso. O que vou mandar ele para onde? Vou mandar ele para handball? Vou mandar ele para basquete? Não vão, vou mandar ele para academia, cara. Mas, Bruno, a gente, eu acho assim, eu tenho acesso a uma galera que está se formando agora, que é diferente da gente, a gente já se formou lá atrás. E eu vejo mudança. Eu vejo tanto mudança. Na verdade, eu vejo mais mudança nas pessoas do que nas instituições. Sim. Que é uma questão da educação do Brasil. Com certeza. Mas eu vejo mudanças assim consideráveis das pessoas que se formam agora. É, até porque todo o mercado cresceu muito, sim, do que quando eu me formei lá atrás. É, a gente vai evoluindo, eu me... Mas sabe por que isso, irmão? Porque, olha só, antigamente, a academia ela era vista. O frequentador de academia, ele era mal visto de uma maneira muito feia. Pejorativa. A própria mídia causou isso com a gente. Você lembra quando, você vê os trapalhões, por exemplo, a porrada comia. Quem eles chamavam? O pincel. Né? Que era o careca. Tu lembra disso, Tô? Que era o Goforte, né? Goforte, que a gente fala que é o Goforte. Fordo. Né? O quê? Fordo. Que ele vinha e dava no Didi, no Mussum, no Zacaria, logo a porrada acabava com a situação. Né? Então isso ficou impregnado na cabeça das pessoas, porque a própria mídia colocava. Então quando alguém... Você vê que a diferença disso para o Brasil, para os Estados Unidos, era muito louca. Né? Tipo assim, as pessoas acham que a cultura nos Estados Unidos de treinamento é maior que no Brasil. Não é, não. O Brasil tem muito mais academias, que eu digo assim, muito mais frequentadores e praticantes do esporte do que o próprio Estados Unidos, velho. Eu sei porque eu tô lá sempre. Mas eu digo a questão da cultura. Porque quando você vai, por exemplo, no mercado e alguém te olha aqui no Brasil, tem gente... O preconceito, ele não é nem velado. Ele é um preconceito cara direto. Cara de pau, né? Escrachado, né? É, tem gente que chega para você e fala assim, cara, que coisa estranha. Porra, fala para uma pessoa que ele é gordo assim, que cara gordo. Ou então um cara com cabelo ruim e fala assim, pô, que cabelo esquisito. Fudeu, ou né? O cara que é negro, você é negro. O cara que é branco, você é branco. Preconceito, meu irmão. É bullying, não sei o quê. Mas com o cara que é forte, não. Aí você vai nos Estados Unidos, o que acontece? Você vai no mercado, tá no Walmart, por exemplo, chega assim uma senhora, que não tem nada a ver, ou um senhor que você vê que nem treina, chega para você e fala assim, ó, good work. Ó, maneiro. Entendeu? Great work. Excelente trabalho. O que, que ele tá vendo? O teu trampo, meu velho. É isso. Ele não tá enxergando o cara que é forte, que ficou forte para meter porrada nos outros, sabe? Ou ficou forte para poder mostrar a força dele de uma... quer dizer... O que tem de músculo falta no cérebro, já viu? Exatamente, isso? Exatamente, é o que as pessoas pensam, porra, o que a mídia colocou na cabeça das pessoas. O cara treina hipertrofia o cérebro, mas não pensa. Pois só é. Cresce como um músculo. Né? Então o cara só tem a cabeça para poder ficar ali pendurada no corpo. Só que aí tu vai nos Estados Unidos e tu vê uma parada dessa. Tu fala, olha só, velho. É a cultura. Essa cultura que eu quero aqui. É isso que eu quero que as pessoas... Tá mudando. Tá mudando. E aí no passado, quando você falou, no passado tinha essa ideia. Hoje em dia, todo mundo quer ser bodybuilder, um exemplo disso? Ramon. Sim. Entendeu? Um exemplo disso, Ramon. Classic Physique, pra mim, uma categoria do caralho. Foda, né? Foda. Entendeu? Por quê? Linha estética. Bonito. Eu falo, eu fico arrepiadaço, porque, meu irmão, isso aí é minha vida, meu velho. Eu amo essas paradas de transformação de físico. Ver um cara com o potencial do Ramon, tu fala assim, ver um Phil Heath, por exemplo, tu fala assim, eu quero treinar com esse cara vai me superar. Tu vê o Brasil que um tempo atrás, meu irmão, não tinha nada, e hoje tu vê o moleque batendo cabeça, quase ganhando um Olímpia. Uma categoria wellness que hoje é referência no mundo, sabe? Você vê um bodybuilder heavyweight, um Rafa Brandão, batendo cabeça lá, né? Entendeu? Uns caras bons pra caramba, que tu vê que tu fala assim, cara, não vai demorar muito tempo. Estamos chegando. Agora, nesse próximo Olímpia, ele já pode ter um título. Isso com o Ramon, entendeu? No próximo Olímpico, porque eu não acho difícil, não acho impossível, pelo contrário, eu vejo 50% de chance dele levar um Olímpico, talvez até mais, entendeu? E olha que loucura, antigamente ninguém queria botar uma sunga de bodybuilder, era uma vergonha,
era o dançarino de boate gay. Nada contra, pelo amor de Deus. Eu sou um cara que sou... Né? Eu lembro uma paciente que uma vez a gente levantou o desafio de... quero ver tu competir, Doc. Aí eu falei, então eu vou começar a fazer uma preparação para tentar competir. E aí uma paciente que seguia e via no Instagram e no YouTube, na consulta ela falou, eu juro para você, que se meu médico subir de tanga num palco, eu nunca mais piso de novo nesse consultório. E ela não falou brincando não, hein? Eu não lembro. Ela falou sério. Assim, vagamente, eu lembro que tinha uma história. Mas eu quebro de propósito esse paradigma. Eu postei esses dias a evolução do meu físico com uma sunga rosa, choque fininha, você viu? O Torres salvou. Ele não só viu. Salvou, fez papel de parede, tá no armário dele. Tá lá, acordo de manhã, olho e falo, tá no banheiro. Não, mas é... Uma vez eu vi uma postagem, foi um atleta americano que ele colocou, não vou lembrar o nome dele agora. Não era um atleta famoso, era um cara que o Instagram vai recomendando. Sim, aí você começa a seguir, porque tu vê que o cara vive aquilo ali mesmo. É. E aí ele botou uma foto dele fazendo um campeonato, e ele escreveu lá, dizendo assim, se a primeira coisa que você olha quando você vê essa foto é a tanga, você não pertence a esse esporte. É isso aí. Falei, é isso, cara. Eu falei, é isso. Exatamente isso. Entendeu? E quando eu botei essa sunga rosa, vai nos meus comentários lá, que eu botei fixado essa resposta. Eu botei, assim, fixado não, respondi um menino e coloquei essa resposta para geral. Eu falei assim, meu camarada, se você está falando da minha sunga, você tem que procurar um outro Instagram. Pronto, esse é isso aí. Não é o seu. Entendeu? É, a gente então, tem o Luiz Alex por lá. Por que a sunga é fininha? Para poder mostrar. Para mostrar sensualidade? Não, para mostrar a musculatura. A musculatura. A musculatura, meu velho. A Classic Physique. Pequenos detalhes da musculatura, né? Isso, a Classic Physique, o que ela quer mostrar? O cara da praia, que eu digo assim, todo exemplo. Um cara na praia, com a sunga de praia, estético, com físico de bodybuilder, velho. Com físico estético, esguio, bonito, um físico clássico. Essa que é a diferença. Por isso que eu digo assim, cara, por que os Olímpias, os últimos Olímpias, ganharam tudo? Porque eram linhas mais estéticas, se você for parar a pensar. Verdade. O Phil Heath, ele foi começando a perder campeonato quando ele foi perdendo a estética dele por conta da... Palumboísmo, entendeu? Então, assim, aí você foi vendo quem foi entrando. Brandon Corey, o William Bonac, que são os caras mais encaixadão, cinturado, mais fino. Uma grande exceção foi o Big Rene. Mas quando que ele levou? Quando ele encaixou, velho. Dizem que foi o menor peso dele, né? Quando ele suprou, ele ganhou, cinturou. Porque um cara quadrado, igual uma geladeira daquele tamanho, quadrado inteiro, ele não tinha. Quando ele cinturou, ele levou. Então, a Classic está trazendo essa cultura da linha mais... Novamente, né? Tá buscando... Resgatando. Essa é a palavra, resgatando. É Frank Zane, né, velho? Frank Zane era um Classic, entendeu? Sim. Então, tudo partiu ali daquela ideia do Frank Zane, aquela pose mais clássica. Isso é bonito pra caramba. É bonito, né, é bonito. Velho? É um balé né, da vida real, né, cara? Isso é lindo de ver. Isso é muito interessante. E vocês estão falando aí o negócio que as coisas estão mudando. Eu entendo a parte que você levantou e que o Everton complementou. A gente tem vários... A gente cuida de vários atletas de várias modalidades. E alguns deles têm um tipo de vida empresarial e se apaixonam pelo esporte e abandonam a vida empresarial e vão fazer educação física. Sim. Que isso está mudando. Muito. E quando eles saem dali, eles vão buscando a especialização fora da faculdade, especificamente no que eles querem. Porque eles não têm essa parte. Então, tinha que ter um meio termo, né? Tinha que ter um meio termo dentro da faculdade, uma matéria eletiva, alguma coisa. Médico antigamente queria seguir esse esporte? Não. E hoje? Hoje todo mundo. Quando a gente começou, eu lembro quando a gente começou... Isso é ótimo, velho. Comecei a... Isso é ótimo. Eu lembro 8 anos atrás, eu mandando um e-mail pro Paulo Muzi. Pô, Muzi é o cara, meu velho. Pensa num cara. O Muzi é um cara assim. Ele é um cara... Quem não conhece o Muzi, não tem ideia do ser humano que ele é, meu velho. Ele é assim. Pô, cara, o Bruno tá com uma lesão no cotovelo, tá sentindo uma dor no antebraço. Aí ele manda mensagem. Brunão, faz isso aqui, ó. Entendeu? Faz isso. Por quê, meu irmão? O cara tem uma centena de pessoas para atender. O cara tem uma viagem, você para pensar, por que o cara tem sucesso? Por que o cara é bem visto? Por que o cara é querido por todo mundo? É por isso, porra. Entendeu? É por isso, né? Não tem ego, não tem vaidade. Não tem a vaidade normal do ser humano, que é normal a gente ter a nossa vaidade. Entendeu? É por isso que eu digo, quem se destaca hoje nesse meio é quem não tem esse ego. Quem leva adiante a coisa. E como a gente estava falando ali, que eu digo que o sábio é aquele que adquire conhecimento e passa adiante. Não é aquele que guarda para si, que é o tolo.
que permanece na burrice. O Paulo Muniz, ele abre e fala abertamente sobre vários assuntos da profissão dele, sem medo. Sabe por quê? Porque ele domina, meu velho. Exatamente. Ele sabe que não vai chegar um outro médico e vai pegar o que ele falou e ganhar em cima do que ele falou. Ele não está nem aí para isso. Não. O que, que ele fala? Ele fala com propriedade, ele fala querendo mostrar para as pessoas. Isso é uma coisa muito legal, que eu falo que assim, tem gente que fala para mostrar que sabe. E tem gente que fala para que as pessoas entendam e saibam. Exatamente. Entendeu? Essa é a grande diferença. E o que faz do cara um bom profissional? É o que fala para as pessoas que entendam e saibam aquilo sobre o que ele está falando. Não para que as pessoas olhem e falem assim, porra, esse cara entende pra caramba. Porque o cara só usa termo técnico. O cara só usa aquilo para quê? Para se autopromover e mostrar que ele sabe. Acabou mesmo. Para mim, não me ganha como profissional. Essa linguagem de vocês... Foi do caralho. A gente tenta levar tudo mais no quase um standard. Mais simples, do caralho. Né? Quando eu parei pra ver o podcast de vocês, eu falei, meu irmão, esses caras são foda. Entendeu? Porque eles falam bem pra caralho. Eles tocam num assunto assim de uma maneira muito simples, direta, objetiva, sem dar rodeio, sem mostrar que sabe. Eles querem destrinchar o assunto, eles querem entrar no negócio. Por isso que vocês estão aqui. Sem o embromejo. Entendeu? E como eu falei, eu vou lá e falo mesmo. Entendeu? Se eu vejo uma coisa dessa acontecendo, é minha obrigação chegar e falar para a pessoa. Tanto é que eu fui em vocês e fui falar, mesmo assim, isso foi isso. Não, foi sensacional, fenomenal. Porque eu mandei esse e-mail para ele. Eu falei, pô, Muzi, sempre gostei de treino, sempre gostei de. E estou vendo que você está nesse caminho há muito tempo. Como é que você foi fazendo? Porque você é ortopedista, é traumatologista, você não está dentro da área esportiva diretamente, naquela época, tá? Sim. Mas você não é pelo título, mas está. Por que caminho que tu foi trilhando? Ele foi falando, cara, fiz isso, fiz aquilo, inclusive mês que vem vou fazer um curso fechado para médico e, cara, vem. E eu fui para São Paulo, foi o primeiro curso que ele fez para médico. Francesa, velho. Pô. Isso é uma loucura, né? O cara é doido. Ele é pica, né? Então, assim, e o que você falou, tipo, não interessa se eu vou ensinar isso para vocês. Me interessa que você aprenda e faça isso, direito, velho. E que agregue e que daí você seja um novo replicador de ensinamento. Deixa eu falar uma verdade. Olha só que legal. Né? Se eu faço o teu curso, né? Eu criei o meu curso. Aí nego chega você e fala assim, meu irmão, tu mudou a minha vida, meu velho. Mudou o meu físico, mudou a minha autoestima. E tem gente que fala assim, não mudou porra nenhuma, só mudou a minha autoestima. Tô bem pra caralho, meu irmão. Porra. Acabou? Pronto. Pô, Deus, obrigado, Deus. Era o que eu queria. Pelo menos mexer na autoestima do cara. Entendeu? Ele não quis buscar o conhecimento... Mas melhorou o autoestima pelo treinamento. Esse trabalho que a gente faz, área de saúde, né? Sim. Educação física, nutrição, fisioterapia, psicologia. Né, tá todo mundo junto, medicina. Isso traz tanta coisa de retorno que a gente nem espera. Às vezes você vai pegar um aluno, tu acha que o cara vai ficar feliz por causa do músculo que ele desenvolveu. A gente uma vez a gente atendeu um paciente, era a segunda vez que ele tinha ido. E a gente desceu para almoçar, já atendi em outro lugar, descemos no elevador para almoçar e ele desceu com a gente. E aí no meio do elevador o cara começou a chorar, né? Porque foi o último atendimento antes do almoço. E aí como a gente ia descer para almoçar, né? Ele desceu com a gente. E aí o cara abriu, ele falou, cara, antes de vocês, eu tava pensando em me matar. E aí você vê, cacete, eu não tinha pensado, não tinha nem pensado nisso, né? E a história do cara ele é um oficial do exército. Ele estava 30 anos na época, extremamente obeso, e ele vinha sofrendo as consequências de ser obeso dentro de uma instituição militar. Sim. Você foi policial, você imagina como é que é. E aí teve alguma história que o cara não acreditou, né? Que Ele contou que ele estava numa agência bancária, conversando com segurança, enquanto ele estava esperando a vez dele de ser atendido. E aí o segurança perguntou, pô, cara, tu é gente boa, o que que tu faz da vida? Ele falou, eu sou militar de carreira. Aí o cara, não, pô, sério, o que que tu faz? Ele, cara, eu sou militar, eu sou tenente. Aí ele olhou pra ele assim de cima a baixo e falou, pô, tu não é tenente. Tenente? Tu acabou de sair da academia? Tu, né, da militar? Tu não bizarro, pode né? Tá assim. Aquilo ali foi a gota d'água pra ele falar, cara, eu preciso mudar. Porque no quartel, quando ele ia treinar os recrutas, etc., apesar dele ser... Tá, com muito sobrepeso, ele corria muito tinha bem. Tinha boa capacidade física. O cara tinha uma capacidade física boa, porque ele se superava para calar a boca do pessoal que... Ó, hoje quem vai puxar a corrida é ele. Aí viu o cara gordinho para puxar a corrida é o outro. Pô, vai ser tranquilo, né? Esse cara aí vai num passinho michuruca.
Mas não, ele corria bem, mas aquilo ali foi a gota d'água para ele. Para a mudança na vida dele. E aí ele mudou e virou outra pessoa. E às vezes você acha que vai atingir um objetivo com o cara e é totalmente diferente. É outro, totalmente diferente. Porra, leva uma vez que um filho de uma paciente nossa, devia ter 5, 6 anos, e ele veio falar comigo... E, só te cortando só um segundo, isso é uma coisa muito importante, velho. A gente perdeu um, né, Marcelo? A gente perdeu um amigo há pouco tempo. Isso é muito doido, cara. É, um dos gatilhos do taco meu tô, isso também isso foi por aí, né? Por quê? Vou explicar essa situação. Eu faço tatuagem com o tatuador que tem aqui, né? E ele me ligou e falou assim, Bruno, tem um cara aqui querendo fazer a mesma tatuagem que você tem na cabeça e escrever Bruno Moraes do outro lado. Aí eu falei, peraí, Marcelo tava comigo. Aí eu falei assim, peraí, como é que é? É, ele quer fazer essa cruz aqui na mesma angulação, tem como tu vir aqui só pra gente tirar a medida aqui, não sei o que e tal. Falei, tudo bem, ele quer fazer a cruz, beleza, mas não fala pra ele botar meu nome não, meu velho. Não tô falando por mim, não. Seria pra mim ótimo, seria uma, eu ficaria ilusionado, mas, meu irmão, o cara vai casar, o cara tem uma vida dele, não sei o dia de amanhã, posso não estar aqui. Quem é Bruno Moraes? O que o cara tá com aquilo na cabeça? Aí, porra, era um amigo nosso. Eu falei, quem é? Ele falou, é o Léo, falou assim, né? Eu falei, Léo, é tal, o sobrenome dele é esse. Não, peraí, deixa eu falar com ele. Aí cheguei na academia pra ele, falei, Léo, não faz isso não, meu velho. Quer botar uma cruz, representa a religião, representa Deus, representa Jesus Cristo, alguma coisa? Legal, faz, entendeu? Mas não bota meu nome, não, sabe? Beleza. Esse cara era um cara gigante, né, Marcelo? Gigante, 2 metros de altura. E era um cara frustrado. Por quê? Ele era forte, né, Marcelo? Forte, assim, quase gordinho, mas ele tinha uma estrutura mais forte. Você olhava para ele, ele assustava pelo tamanho. Só que ele não conseguia fazer dieta, ele não conseguia levar a vida de um bodybuilder. Ele fazia muito isso, ele queria muito isso, mostrava nas redes sociais, mas não vivia aquilo na verdade. Isso frustrava muito ele. Só que ninguém percebia essa fraqueza dele. E que isso era algo muito profundo para ele, era muito pesado para ele. Só que eu já percebia isso. Uma vez uma galera jogou num grupo de WhatsApp uma sacanagem que fizeram com ele, criaram um fake. E nesse fake iam expor ele pelado, velho. Aí eu fui, tava no grupo, eu vi essa parada, falei assim, eu preciso falar. Foda-se, meu velho, se nem eu falar que é X9, não sei o que, isso é uma parada muito séria. Aí chamei ele e falei assim, Léo, é o seguinte, tá acontecendo isso. Você tá trocando ideia com alguma mulher? Tô, mó gata, não sei o que. Eu falei assim, não é mulher, tá? Para agora. Por que isso, não sei o que? Eu vou te falar uma coisa agora, você não vai me perguntar quem foi. Foi num grupo com mais de 100 pessoas, tá? E eu me sinto na obrigação de falar isso pra você. Pô, filha da puta, é, né? Eu falei, me sinto na obrigação de falar isso pra você. Não é mulher, estão fazendo fake, querem te pegar e vão te jogar. Pelo simples fato de fazer bullying com o moleque. É. Entendeu? De fazer sacanagem com o moleque, porque o moleque não é ruim. Isso é sacanagem. Entendeu? Tipo assim, ah, deixa eu zoar o cara que já tá fudido. Porra, isso não existe, meu velho. Aí os caras, tu não vai falar, eu falei assim, eu vou lá falar, não vou falar o nome de ninguém, fica tranquilo. Aí ele falou assim, não, vou meter ele a porrada nos caras, não sei o que. Eu falei, calma. Se você fizer isso, eu nunca mais te falo merda nenhuma, meu irmão. Tu vai se ferrar sozinho. Porque eu tô aqui pra ver você bem. Eu quero só que você faça o seguinte, esquece isso, acabou e muito cuidado daqui pra frente. Isso é uma parada séria. De repente você cai numa parada qualquer aí, entendeu? Ele falou, pô, Bruno, obrigado, não sei o quê. Você promete pra mim que vai falar? Prometo. Meu irmão, deu quanto tempo, Marcelo? 2 semanas, 3. O cara pegou. Sabe aquele fio? Ó, velho. Parada é foda, né? Sabe aquele fio de... que tem na bolsa de... Você bota essas bolsinhas de... Você leva de suplemento, que eles dão muito de brinde, não tem aquele, aquela cordinha? Cada arcinho ali, né? Ele pegou aquilo ali, cara de 200 quilos quase, meu velho. Amarrou no quarto dele, em cima, se pendurou. Aquilo arrebentou, só quebrou o pescoço dele. O cara morreu, se suicidou. Olha que loucura. Se eu não tivesse falado aquilo pra ele há 2 semanas atrás, ele teria se suicidado 2 semanas antes, velho. Tu pode ter certeza disso. Só que a gente não sabe o que passa na cabeça das pessoas. Nossa. Às vezes a gente olha alguém e fala assim, esse cara tá bem. Né? Ou então o cara cesou um cara e fala assim, ah, ele não liga, ele não esquenta. Muito cuidado, meu velho. Muito cuidado com quem você fala, com quem você brinca, com o que você faz. Isso tem um peso muito grande. Você brinca com a vida das pessoas, brinca com os sonhos e com as frustrações das pessoas. Isso é muito feio, é muito errado. Aí, cara, quando isso aconteceu, que eu vi, recebi até foto, porra, dele com a minha tatuagem que ele fez. Ele fez. Ele fez. Ele fez a cruz. Caralho, né? Em minha homenagem, ele cortava o cabelo do meu jeito. Marcelo sabe disso. Cortava o cabelo no salão que eu ia. Mandava cortar do meu jeito. Ele vinha aqui em casa. Eu dava pra ele as roupas que eu tenho de patrocínio, que sobra pra caramba, fica muita coisa. Ele só se vestia com as minhas roupas.
ele vivia o estilo de bodybuilder, assim, ele vivia aquilo que eu vivia. E aquilo me fazia bem. Uhum. Porque eu falava assim, pô, cara, tô conseguindo dar uma sacudida na vida do moleque, sabe? E aí o cara faz uma parada dessa depois de uma puta de uma sacanagem que o cara perdeu o ânimo. Então ninguém sabe o que acontece na vida, na vida das pessoas. Às vezes o cara tá bem, mas ele tá vivendo uma situação de vida que, porra, meu irmão, o cara como surta. Ideia. Quando eu falo assim, ah, depressão é frescura. Não é frescura porra nenhuma, meu velho. Vive essa merda pra tu ver o que é. Não é, não. Depressão. Sabe? Ah, você vai tratar. Meu irmão, não é assim, não. Não é assim, não. Doença da mente, você é capaz de fazer uma coisa que você nem imagina se você tiver tomado por uma situação, por situações e momentos e você tiver fraqueza. Você pode chegar a fazer uma loucura. E quando eu digo para o cara chegar a se suicidar, o cara chegar a fazer um troço desse, o cara estava no limite do limite do limite do limite. Foi no fundo do poço. Entendeu? Então, cara, aquilo ali foi uma das paradas que somaram. Então, cara, é brabo. A responsabilidade que a gente tem com as pessoas é muito grande. E aí, quando eu falei assim, eu preciso voltar agora, esse foi um dos motivos. Porque se eu me calo, as mensagens que eu recebo, que eu te falei, as 200 mensagens repetidas eram essas. Era a mensagem exatamente igual. Se você sair da rede social, se você parar de falar, eu acabo com a minha vida. Que isso, meu velho? Que isso, cara? Eu ficava assim, assustado. Eu falava, pelo amor de Deus. Eu não respondia, né? Uhum. Porque eu fiquei fora de rede social. Mas de vez em quando eu ia ali assim, ó, no meu Instagram, só para poder ver. Assim, não sei, é coisa nossa, né? A gente vai ali sempre olha. E via um monte de coisa assim, e via aquela mensagem de longe. Eu falava assim, ai, meu Deus do céu, preciso voltar pro Instagram. Sabe? De repente eu tô fazendo uma coisa qualquer. E eu falei assim, esse... é o meu caminho. E, Bruno, se você pudesse falar agora, olhando na cara dessa pessoa que está passando por esse problema, ou que está vivendo essa situação agora, cara, dá o teu conselho aí para uma pessoa, literalmente, que já passou por isso, já venceu isso, você é um cara desse. O que você falaria para essa pessoa aí? Cara, eu já fui humilhado. Muita gente duvidou do que eu era capaz. Mas quando você for fazer alguma coisa, não faz nada para provar nada para ninguém. Primeira coisa que você tem que fazer, você tem que provar para você mesmo. Quem tem que ser feliz é você. A vida é sua, quem domina a vida é você, quem sabe o que te faz feliz ou não é você. Se você vive uma vida para viver para os outros, para mostrar para os outros, você com certeza você vai ser infeliz. Se você tem um sonho, se você está com a cabeça ruim, meu irmão, coloca uma coisa na tua cabeça. Existem fases na vida, existem momentos, e é isso que fortalece a gente. Eu passei por esse momento e eu tenho certeza absoluta que isso aconteceu para me fortalecer. Isso aconteceu para me mostrar o caminho das coisas. Então, meu irmão, sabe o que é a vida? É você equilibrar as coisas. A vida é equilíbrio. A felicidade, ela não está... você não vai encontrar a felicidade plena, que eu digo assim, a todo momento. A felicidade, contínua, ela está em momentos. Ela não é um fenômeno contínuo. Ela está em momentos. E como você se torna um cara feliz? Juntando esses momentos, acumulando esses momentos e botando aqui dentro. Do tipo, estou brincando com a minha filha. Ela olha para mim essa semana, tá? Ela chegou na escola com um iogurte, falei isso para o Marcelo. Chegou da escola com um iogurte que não era dela. Eu falei, filha, estou falando isso porque isso tem a ver com o contexto do que eu estou te perguntando, que você me perguntou. Filha, de onde que é esse iogurte aqui? Papai não comprou esse iogurte para você. Ah, minha amiga me deu. Eu falei, filha, sua amiga te deu? Ela, deu, pai. Olha no olho do seu pai. A sua amiga te deu porque você sabe como é que seu pai é com mentira. Aí ela falou assim, não, pai. Ela não me deu. Aí eu falei assim, tudo bem, então conta a verdade pro seu pai. Ela, pai, eu estava com vontade de tomar iogurte, sabe? Aí, quando ela saiu, ela deixou o iogurte dela lá, ficou um iogurte. Eu peguei e botei na mochila e levei. Eu falei assim, agora você vai levar lá, você vai devolver esse iogurte, porque você tem tudo e você não precisa disso. Falei assim para ela, eu estou muito triste, comecei a chorar na frente dela, porque ela tem que entender, meu velho, que aquilo... E se você deixar passar um iogurte, a índole e o caráter da pessoa vai ser formado em cima daquilo ali. Pode ter certeza disso. Porque quando eu fui moleque e fiz uma coisa dessa, meu pai falou, me fez passar uma vergonha. E graças a Deus, ele me fez passar essa vergonha. Aí eu falei assim para ela, filha, me conta a verdade. Ela me contou a verdade. Eu falei, me dá um abraço no seu pai. Me abraçou com uma força, sabe? E eu falei assim, eu comecei a chorar. Eu falei, filha, cara, você pode fazer tudo de errado, mas não mente. Mentira é um troço muito feio. Você não precisa disso, tá? Eu sei, pai. Eu errei. Você promete pro seu pai que você nunca... Pai, eu, lógico, pai. Eu prometo. Sabe por quê, pai? Porque eu quero ser bodybuilder. Olha isso, cara. Sete anos, meu velho. Falei isso pro Marcelo. Cara, eu caí no choro, meu velho. Caraca. Mas eu chorava. Por que ela quer ser bodybuilder? Não é por causa do físico grande, não. É por causa do pai. É por causa do pai, cara. É porque o pai mostra pra ela em atitudes, na vida,
Exemplo, né? Entendeu? Em exemplo, então, cara, coloca uma coisa na tua cabeça. Você hoje está pensando em acabar com a tua vida. Beleza? Tranquilo. Tu desligou o disjuntor? Acabou. Não tem mais volta. O disjuntor está desligado, finish, só Deus sabe onde tu vai parar. E se você acha que você vai desligar o sofrimento e vai acabar naquele momento, eu não penso dessa forma, não. Entendeu? Você vai pagar pelo aquilo que você fez. Porque se você recebeu uma vida, o dom divino da vida, e você decidiu por conta própria eliminar aquilo ali, meu irmão, você é um fraco. Você é um fracassado. E detalhe, você não ama ninguém. Você não merece nem estar em vida. Sabe por quê? Porque existem pessoas que dependem de você. Isso é um ato de fraqueza muito grande, porque quem vai embora, desligou o disjuntor. Mas quem fica, sofre pra caralho, meu velho. Quem fica é que se ferra. Quem fica é que fica com trauma pro resto da vida. E talvez não, com certeza, esse seu filho ou alguém que você deixou a entender essa coisa, vai carregar isso pro resto da vida, por culpa sua. Tá? É por culpa sua. Então, coloca uma coisa na sua cabeça. Existem momentos. Hoje você pode estar passando por esse momento, mas amanhã você vai rir. Amanhã você vai rir com seus filhos. E quando eu digo que felicidade, eu entrei agora, né? Por que eu vou concluir agora isso? Quando eu digo que felicidade, ela está em momentos. Por quê? Foi lá e minha filha falou isso para mim. Isso me encheu de felicidade. Beleza, eu guardei no meu peito aquilo. Aí eu fui na sala, tava com meu filho brincando comigo, rindo, aquele sorrisinho do meu filho. Eu falei, cara, como é que Deus é bom, né, velho? Porra, eu tenho um filho saudável. Ele está brincando. Eu olhei para minha família, vi minha mulher bonita. Eu vi as coisas que eu tenho na minha casa. Isso me dá felicidade. A felicidade, ela está em momentos. E esses momentos você tem que acumular no teu peito. Não existe ninguém que vive 24 horas feliz. Porque se existisse, meu velho, eu queria essa vida para mim. Todo mundo queria. Entendeu? Então são esses momentos que vão fazer você ficar de pé. Então, tudo aquilo que você passar na tua vida, que te der uma alegria por dentro, acumula aquilo, joga aquilo para dentro do teu peito, porque você nunca mais vai ter um pensamento como esse. Você pode ter certeza disso. Sabe por quê? Porque você vai ser um cara feliz. Eu sou um cara feliz hoje. Eu estou passando por esse momento? Estou infeliz? Não. Eu não estou infeliz. Eu preciso passar por isso. Eu precisei passar por isso para entender tudo o que estava acontecendo comigo. Então, meu velho, força. Força, entenda que pessoas precisam de você, pessoas precisam da sua vida e você pode transformar a vida de muita gente. E isso vai te fazer feliz. Se hoje eu sou um cara feliz e já passou coisas na minha cabeça como isso, eu não vou mentir, porque já passa, normal do ser humano passar, mas hoje eu tenho vergonha de pensar algo desse tipo. Quando eu escrevi na minha rede social, estou me despedindo, né? Não, talvez seja um até breve, ou um não sei o quê, eu estava falando de me desligar das minhas redes sociais. Eu não estava falando de desligar a minha vida. Não entendo por esse lado, entendeu? Então, se naquele momento eu sentisse que aquilo ia me fazer feliz, eu ia fazer aquilo. Eu ia desativar. Dane-se, velho. Dinheiro, dane-se glamour, ego, não sei o quê. Eu desativava todas as minhas redes e vou ser feliz do lado da minha família e ponto. É isso que você tem que fazer. É seguir o teu coração, sabe? Esquecer esses fantasmas que rodeiam a tua cabeça, porque isso é o inimigo, é o mal que vai frequentemente rondar a tua cabeça. São pessoas que influenciam você e que fazem você ficar minado com aquilo. Então você tem que estar forte. O que te faz forte? O que você acha que te faz forte? É nisso que você vai ter que se prender. O que me faz forte? É isso aqui. É a musculação. Eu posso estar ferrado. Eu venho para cá, eu venho treinar. Eu venho para cá, eu venho liberar. Eu choro às vezes sozinho. Eu chego aqui 2 horas da manhã, eu boto uma música que não tem nada a ver com trap, com rap, com rock, com um negócio, e treino na intensidade, com sentimento. Então, meu irmão, para de ver o esporte com outros olhos. Não é isso. O esporte é isso. O esporte é transformação de vida. O esporte é você chorar, treinando, e subir, tomar um banho e falar assim, eu estou bem agora, não precisei de medicamento, eu não precisei de tomar nada de artifício nenhum, precisei de treinar. Então, meu irmão, faz aquilo que te faz bem. Se não for aqui, problema. Se o que te faz bem é fazer uma receita de bolo, se te faz bem é soltar pipa, é fazer uma coisa qualquer, faz isso, meu velho. É isso que vai te segurar na vida. É isso que vai te fazer feliz. E outra, você tem um dom. Todo mundo tem um dom. E eu falo isso. É muito fácil descobrir qual é o seu dom. E quando você tem sucesso na vida, quando você é feliz, quando você vai atrás do teu dom. Fecha os teus olhos agora. Fecha aí. Eu vou te fazer uma pergunta, você vai me responder imediatamente, porque é o teu dom. O que você faz de melhor? Me responde agora. Eu ajudo as pessoas. Você trabalha com o quê? Com saúde. Você segue o seu dom? Com certeza. Você é feliz com o que você faz? Muito feliz. Beleza, seu dom. Fecha os teus olhos agora. O que você faz de melhor na tua vida? Também é restaurar a saúde das pessoas. Esse é o seu dom. Você é médico à toa?
Não. Com certeza. Você é médico reconhecido, você vai ter todo o reconhecimento possível porque vocês seguiram um dom de vocês. Então é isso, meu velho. Abraça o teu dom, vai com unhas e dentes atrás dele, porque você não vai ser infeliz. Você vai ter a retribuição, como eu falei, como o Sardinha falou, na medida do que você merece. A lei do esforço lei não do te esforço. Traz. Cai em cima, cai dentro, porque a vida tem muita coisa para te mostrar e a vida é linda de se viver, meu velho. Não desliga o disjuntor, não. Tá? Pelo contrário. Força. Liga ele. O Sardinha é um cara incrível, né? O Sardinha incrível. É sensacional. Incrível. Tem pergunta aí, superchat? É isso aí, rapaziada. Olha, eu já... Vamos abrir então aqui pra galera, mandar as perguntas aí. Se quiser mandar esse superchat, pode mandar, por favor. Agradecer mais uma vez, Brunão. E também agradecer o nosso patrocinador master aí, o PC Gifts, que fez um presente aí pro Brunão. Muito legal, ele fez um milagre, né? Ele conseguiu botar o Bruno pequeno. na princípio ia ter que ser um bullying, uma leiteira. Foi muito legal. Show de bola. Tem algumas... Cara, a galera tá interagindo muito aqui, a galera te apoiando aqui, a galera falando entre si, né? Obviamente, a galera vai comentando aqui. Mas uma pergunta que eu gostaria de fazer, Brunão Moraes. Bodybuilder, ele veio na tua vida de uma forma muito natural, como você falou aqui pra gente, né? E hoje você poder trazer, né, toda a tua bagagem, né, da tua área profissional e da tua vivência para esse pessoal, né, e para a galera que busca não só ser atleta e competir, mas também botar o shape, alguma coisa do tipo, vocês falaram isso algumas vezes sobre a mente, sobre a mentalidade e tal, não sei o quê. O principal combustível de um bodybuilder, além do pensamento, também é muita disciplina, né? Então, assim, como é que você faz para manter toda essa tua ordem? Porque, porra, você, graças a Deus, você tem um empresário, você tem a sua imagem e tal, porque essa disciplina é essencial, fundamental. Como é que você faz essa sua logística no seu dia a dia, né, para manter tudo? Porque, assim, patrocinador mandou, tu tem que cumprir. Você tem que manter seu shape em dia. Você também é pai, você tem que cumprir as suas coisas. Então, assim, como é que funciona essa tua logística aí? Então, tudo, como você falou, tudo aconteceu na minha vida de forma muito natural, né? O esporte, ele entrou na minha vida. Eu digo assim, o esporte... Ele escolhe você, não adianta, uma hora ou outra, ele vai te pegar, meu velho. Quando tu nasce para isso, já era. Eu fui jogador de futebol, eu parei de jogar bola porque eu tive uma lesão no joelho. Antes de tudo isso, antes de largar porque eu achei que não fosse ser um bom jogador, eu tive uma lesão no joelho. E eu comecei a tratar essa lesão com musculação. Só que minha perna ficou muito grande para jogar bola, né? Olha que louco, olha que parada. Uma lesão te levou. Que parada, né? Bizarra. Então, de qualquer forma, aquilo me levaria ao esporte. Porque eu fui vendo que qualquer coisa... Aí como começou isso? Lógico, tudo começa com uma vaidade. Né? Tudo começa com a vaidade de você querer ver uma mulher olhando para tuas pernas, para o teu físico. Quer pegar uma garotinha, quer dar um beijinho, quer namorar, quer conseguir aquela gatinha maneira, quer ir na faculdade, quer namorar a melhor menina da faculdade. Né? Tudo começa dessa maneira. Né? Então, assim, quando eu vi que o esporte começou a modificar o meu físico e a minha autoestima, que eu ia para a praia, colocava uma sunga e todo mundo era solteiro na época, né? Então ele foi entrando dessa maneira, primeiro, né? De forma indireta. E aí foi impregnando, aí juntou com os problemas que eu tive de cabeça, foi melhorando, me ajudando a fortalecer e tudo isso. Aí fica natural, fica muito natural você conseguir seguir o seu planejamento. Por quê? Porque aquilo já está inserido na tua vida, é o teu lifestyle. O que é o lifestyle? É o estilo de vida. E o que é o teu estilo de vida? É treinar, é comer certinho. Eu não consigo, por exemplo, aí o cara fala assim, como você consegue manter esse nível de profissionalismo de fazer isso? Eu não consigo comer uma refeição suja. Me faz mal. Mas não me faz mal porque eu sei que vai estragar. Não, me faz bem mesmo. Eu não penso direito, eu não funciono bem, eu não produzo bem. Sabe, eu não treino bem, que é o que eu mais amo fazer. Então, esse estilo de vida, ele está tão impregnado na sua vida, tão impregnado em você, que tudo que você faz já é de entrega, já é de organização, de planejamento, porque você sabe o quê? Se eu planejar, eu vou continuar fazendo o que eu faço de melhor. Eu vou continuar tendo as respostas que eu sempre tive, que eu sempre quis. Então, é isso. É muito fácil. Primeiro passo que você tem que fazer, né? Entender que isso aqui muda a vida. Tranquilo. Mas, você ama isso? Porra, eu amo. Aí, meu irmão, já é um grande passo para aquilo mudar. Eu não amo, mas você pode aprender a amar. Pode. Né? Porque tem que ter um propósito, né? Quando você casa com alguém, eu conheci pessoas que já casaram, não amavam quando casavam. A minha própria mãe falou isso, fala isso para mim, com meu pai. Ela falou assim, Bruno, eu casei, eu
eu gostava muito do seu pai. Ela falava assim. Eu gostava, ela fala, ainda é casada, né? Estão casados há 50 anos quase. Eu gostava muito do seu pai. Mas o que me fez ter esse amor louco que eu tenho pelo seu pai hoje? É muito incrível, velho, a vida deles. Porque assim, a minha mãe, ela teve câncer no estágio terminal. Eu vi minha mãe. A minha mãe é sinônimo de força para tudo na vida, velho. Quem conhece, vê meu pai e vê minha mãe, eu sou minha mãe. É o meu jeito, é minha mãe, é a mesma coisa. Eu vi minha mãe, carequinha, sem nenhum cabelo na cabeça, meu velho. Nada, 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 sem sobrancelha, sem cílio, parecendo um polvo, sabe, esquisita. E meu pai beijando ela de língua, meu velho, com todo o amor do mundo, segurando na cabeça dela como se estivesse pegando no melhor cabelo do mundo, do cabelo da Gisele Bündchen, velho. Sabe? E com amor. E eu vi aquilo. Eu cresci vendo aquilo. Meu velho, isso não tem explicação. Sabe? Isso não tem... Isso é muito louco, cara. Isso é muito louco. Então, quando eu digo para você, cara, que as pessoas conhecem a minha vida, a pessoa, mas não conhecem a minha história, então isso, cara, é uma coisa que eu vejo... E que eu falo assim, cara, isso é do caralho, meu velho. E te molda, né? Te moldou, né? É isso que eu quero pra minha vida, entendeu? E quando eu falo, por que eu tô associando isso? Quando a gente falou de amor. A minha mãe falou pra mim que não amava o meu pai. Não amava como deveria amar no início do casamento. Porque ela gostava muito, ela era louca por ele, mas não amava. O que que fez ela amar meu pai? A vida. O convívio. As coisas sendo feitas diariamente. As atitudes. Eu não sei o quê. Hoje... É a lição. Você olha para minha mãe, reverteu. Hoje, a minha mãe, os dois se amam enlouquecidamente. Mas se, eu tenho certeza absoluta que se um vai primeiro, quem vai ficar muito mal é a minha mãe. Entendeu? Por quê? Porque ela é extremamente dependente do meu pai no amor. Cara, isso é divino, meu velho. Você vê dentro de um casamento isso, e crescer vendo isso, isso é divino. E aí, quando eu falo que você não tem amor por uma coisa, mas você pode fomentar aquilo e aquilo virar um amor na sua vida, é isso aí. Aí eu não amo musculação, mas aprenda a amar. Ah, mas eu não estou afim. Faz outra coisa. Faz aquilo que vai fazer você acha teu se sentir bem. Mas eu quero viver a musculação. Então, meu irmão, se entrega, se joga, porque isso aqui é um tijolo por dia. Isso aqui é constância. Isso aqui é dia após dia. Isso vai fazer você amar isso aqui. E quando você ama, sai de baixo. Meus pais são extremamente felizes e realizados. Por quê? Se amam. Eu sou extremamente feliz e realizado. Por quê? Eu amo a minha família. Eu amo o meu esporte. Sabe? Hoje, quem é que você conhece que tem uma academia desse tamanho, aberta, que não é aberta para o público, só para você treinar? Sabe por quê? Porque eu sou tarado nessa porra, meu velho. Porque eu amo isso aqui. Porque é isso aqui que me faz feliz. Entendeu? Então... É isso que você tem que fazer, parar de ouvir as pessoas e correr atrás do que você quer de verdade. E se você não ama, se joga, se entrega, porque o amor ele vem com a constância, o amor ele vem com a convivência, ele vem com dia após dia. Aí sim você aprende a amar. E aí quando você ama, sai de baixo, meu brother. Ô, irado, Brunão. Ó, tem uma pergunta aqui, tem uma que está unânime, que é... Quando o Brunão vai competir? Galera tá perguntando aqui, mais de uma. Galera tá mais ansiosa que você. E foi até o Santiago Silva que mandou um superchat pra gente, 20 conto. Ô, cara. Valeu, Santiagão. E ele mandou essa pergunta. O Bruno pretende competir esse ano? Próximo campeonato? Explica pra gente aí, Brunão. Então, vamos lá. É, assim, eu tô testando o meu físico. Pra eu voltar, eu tenho que voltar. Eu sou um bodybuilder heavyweight, né? Então, assim... É, eu comecei a testar alguns tipos de treinamento diferente, algumas manobras com comida, algumas manobras com hormônio, entendeu? Para ver até onde, assim, meu físico respondeu muito bem, eu gostei muito da resposta do meu físico. Mas a cabeça não estava boa ainda, e ainda não está tão legal, entendeu? Quando a minha cabeça estiver alinhada com o meu físico e meu coração mandar, eu vou voltar. Então a ideia é voltar? A minha ideia é voltar. Entendeu? Legal. Você acha o quê? Que eu mantenho tudo isso aqui, não é só por amor? Não, também quero um... Tem objetivo, já. É, não é só... Quando eu disse, eu não gosto de competir. Não vou ser, sincero para vocês, eu gosto do processo. Eu gosto de fazer tudo isso. Mas eu preciso voltar. Entendeu? Porque tem gente que quer me ver em cima do palco. E muita gente. E isso não é para que as pessoas me vejam só. Não.
Isso é uma questão de superação, isso é uma questão de motivação, isso é uma questão de tocar nas pessoas e mostrar para elas que elas são capazes de qualquer coisa. Então, essa minha subida no palco vai ser de uma forma que o nego vai olhar para mim e vai falar assim, o que que esse cara fez para estar desse jeito? Porque eu não vou subir mais como... Meu irmão, meu ídolo é Ayrton Senna, velho. Bota a coisa na tua cabeça. O cara não errava uma marcha. O cara morreu por um erro técnico, um erro mecânico, que não foi um erro dele, entendeu? Então, por quê? Foi no limite dele. Mas eu tenho certeza absoluta, meu velho. Esse cara está ali em cima, realizado do lado de Deus. Ele era top mesmo. Fez o que tinha que fazer na vida dele. Teria muita coisa para viver? Teria. Mas, meu irmão, o legado que aquele cara deixou é o que eu quero deixar para a minha vida. Então, quando eu penso em voltar a competir, é para deixar um legado. E o que é o legado? Não é algo para si, não. Legado é algo que você deixa para a prosperidade. É para os seus filhos, é para a sua família, é para quem te acompanha, é para quem sonha em alguma coisa, é para quem pensa em competir uma vez, para o cara olhar lá para cima e falar assim, eu quero aquele físico e eu vou ser melhor do que aquele cara. Eu quero que pense assim. Eu não quero chegar naquele cara, não. Eu quero que seja melhor do que eu, velho. O cara tem que olhar para mim e falar assim, eu vou superar aquele cara. É isso. E essa é a minha intenção. Se eu voltar, é com o coração alinhado. E não tem, então, nenhum planejamento de data específica, nem campeonato. Não, você vai pode começar... ser que... E aí? Tá indo no processo. E aí, meu irmão? Daqui a 3 meses, 2 meses, daqui a mês que vem. Tô pronto, meu velho. É isso aí. Se você for dar licença aqui, entendeu? Eu vou falar para vocês o que acontece. Se você chegar... Acho que foi, não. Ó, o que eu tô falando? Você vê um atleta que não tá em preparação, aqui, Bruno, ó. Oh, para essa câmera aqui, ó, do meio. Do meio? Você consegue ver? Ó. Olha minha pele. Você vê alguém. Tira a blusa, pô. Mais fácil. Você vê alguém manter essa qualidade em off-season ou em. Não. Isso, eu não estou em off, eu não estou em pré, eu não estou em off, eu não estou em pré. Você está em eterno. Eu estou em eterno, meu velho. Sabe por quê? Porque eu estou pronto para a guerra. Isso aí. Eu estou pronto para a hora que me alistarem, falar assim, ó, me dá arma, bota na minha mão que eu estou pronto. Acabou. É só isso, meu velho. E mostrar para as pessoas que todo mundo é capaz de chegar ali em cima e ser melhor do que eu. Entendeu? E ser melhor do que eu faço. Esse é o meu propósito. E eu vou voltar. Eu vou voltar, anotem aí. Ó, eu vou voltar. Sem dúvida. Aí sim. É, Bruno, o Brainstorm Carioca, ele perguntou aqui, Bruno, você pergunta pro Bruno o que, que ele acha do cenário do bodybuilder hoje. Ele falou no Rio de Janeiro, mas, no modo geral, o que, que você tá achando hoje, porque realmente... No Rio de Janeiro, vou falar dos dois, tá? Pode ser, é claro. No Brasil, não tem nem o que falar. É só progressão, entendeu? O esporte hoje, ele tem... Hoje, qualquer pessoa conhece o bodybuilder. Eu digo para você, a minha avó, que via suplemento em cima da geladeira, preto com uma caveira que falava que ia me matar, aquilo, é a mesma pessoa que fala assim, meu filho, como é que é legal essa... Como é que você progrediu na vida, né? O que, que esse esporte fez por você? Aí ela fala de halterofilismo. Halterofilismo, né? Meu pai também fala isso. Né? E você é halterofilista, né, meu neto? Muito bom, fico muito feliz com isso. Porra, meu velho, isso não é mudança, caramba? Na tua vida? Isso não é uma mudança no esporte? Com certeza. Entendeu? E aí eu digo para você assim, no Rio, o que falta? A galera se unir, diferente de São Paulo. Porque em São Paulo... Falta isso, né? É, falta isso. E isso aqui é o que a gente está fazendo agora e é que a gente vai começar a fazer, eu tenho certeza absoluta. Porque se o cenário Rio se fortalecer, sai de baixo, meu velho. O que a gente leva é tudo. É, e tem uma capacidade muito grande, não né? Não desmerecendo não, tá? Não desmerecendo não. Meu irmão... Os paulistas, meus amigos, Rossi, aquela galera. Meu irmão, os caras são fora da curva. Isso aí não existe, entendeu? O paulista, ele tem que ser aplaudido de pé. Porque os recursos são poucos, que eu digo assim, de né? Não são recursos, na verdade, né? Não tem um lifestyle do carioca, que é o calor da praia, de a preocupação com o corpo, principalmente a mulher. Favorece ali, né? Principalmente a mulher paulista. As exigências aqui é que são fortes. Você vai para uma boate no Rio de Janeiro... Você vê uma mulher vestida de um jeito, você vai para São Paulo, você vê uma mulher vestida de outro. Totalmente diferente. Não é? Totalmente diferente. E aí você vê uma mulher que não mostra tanto o corpo, mas que tu olha na roupa e tu fala assim, caralho, meu velho, brocada, sinistra, e ela não tá ali para mostrar o corpinho. Ela tá ali porque ela vive aquilo ali. Então, quando eu digo assim, o paulista, ele faz mágica, meu velho. Entendeu? Ele mostra o corpo dele de roupa.
Entendeu? O carioca tem que mostrar o corpo dele de camiseta. É isso que eu estou falando, entendeu? Não é questão de distinção que eu falo assim. É por isso que eu digo, se o carioca hoje se une e faz acontecer, que eu digo que para a porra, porque eu vejo para o Paulinho, que a gente estava falando do Paulinho, né? Grande Paulinho. A gente estava falando do Paulo Vitor, e eu estava falando com ele ontem. Ó, Paulinho, Jeff. Porra, meu irmão. O Jeff é um cara que eu estava no backstage, foi um dos caras mais impressionantes que eu vi na minha vida, e eu falo isso para ele. Eu fui assistir o Mr. Rio quando o Jeff ganhou o primeiro, quando ele estreou no Mr. Rio. Era um campeonato de estreantes. Aí eu cheguei, olhei assim, a galera não estava tão bom nível. Aí eu olhei uma criatura encostada no canto, assim, com o nego abanando ele assim, né? Porque estava suado, né? Para não secar, para não borrar a pintura. Aí eu falei assim, aquele cara ali vai fazer get posing, velho. Ele é gringo, o cara falou assim, não, ele vai competir estreante. Eu falei, quê? Ele é estreante, esse maluco? É estreante. Falei, não, não, não é possível. Quando eu fui chegando perto, ele foi aumentando. Isso é muito doido, velho. Eu fui chegando perto, o bicho foi aumentando. Quando eu cheguei perto, eu vi uma perna duas vezes maior que a minha. Eu vi um Kai Green, velho, de perna. Eu falei, caraca, que porra é essa, mano? Eu falei, meu irmão, tu veio da onde, meu velho? Tu é absurdamente... Que caverna, tu tava escondido. Tu é um cara, tu tem um potencial, tu não tem noção, meu velho. Olha que eu já tive contato com gringo, eu conheço esses caras todos de conversar, de estar junto, de treinar. Já fui lá fora, já treinei com o Flex, já treinei com o Shaul Loden, já treinei com o Rick Gaspari, já treinei com o Rick Gaspari, já treinei com uma galera, muita gente nesse meio, treinar mesmo, entendeu? De gente, por exemplo, Mr. Olympia, o Shaul Loden, a gente fala isso, saudoso o Shaul Loden, né, cara? Um cara que tinha uma vida até próxima parecida com a minha. A gente estava num hotel, né, no México, e aí o Shaul Loden me olhando assim, a gente se conhece de rede social, né? E eu falo, eu todo orgulhoso, falei, caramba, Shaul Loden. Parece até aquela piada que nego fala do Naldo. Do Naldo com o Chris Brown. Do Chris Brown. Já viu? Naldo, que o Naldo fala assim, o Chris Brown pediu pra poder cantar comigo, não foi uma parada assim? Pediu pra tirar uma foto comigo. Pediu pra tirar uma foto. Eu tava na Chris Brown pediu uma foto pra tirar comigo. Eu tava na boate, aí o Chris Brown jogou e falou assim, Naldo, tira uma foto comigo. Foi isso, cara. Quando eu falo essa parada, parece que eu me sinto assim, velho, juro. Sabe? Ele foi, veio andando na minha direção, meu coração acelerou, velho. Veio aqui na boca, aqui, ó. Porra, o cara tinha acabado de ganhar um Olímpia. Não, ele ganhou um Olímpia no dia seguinte, no ano seguinte. No ano seguinte. Mas ele tava naquela pegada. Aí ele sentou assim do meu lado, vou tomar um café na sua mesa, assim pra mim. Aí eu, caraca, meu irmão, que porra é essa, velho? Minha perna tremendo. Aí ele falou assim, eu quero treinar braço com você. Em inglês, né? Óbvio. Meu inglês é igual ao do Joel Santana, não vou nem pronunciar. Eu não vou nem pronunciar, eu não vou nem tentar alguma coisa. A cara, eu olhei assim pra ele, falei, em inglês, né? Eu olhei contra ele e falei, cara, fala pra ele que ele tá de brincadeira com a minha cara, que ele é um Olímpia, velho, que ele quer treinar braço. Quem quer treinar braço com ele sou eu, meu velho. Eu quero treinar tudo, até orelha com esse cara. Se ele falar, vamos sair daqui pra treinar língua, orelha, sei lá, o que hipertrofiar, vambora, vamos atrás. Isso é doido, velho. É estranho esse negócio de treinar língua. Depende. Não, hoje você depende, você não usar. Depende, ficou estranho pra você que tem a mente suja. Pra mim, minha mente tá muito bem definida. A minha mente está definida e minha língua eu sei onde eu coloco. Então, cara, qual era a pergunta? Não, tu tava falando do Chorando que ele chegou... Queria treinar braço contigo. Não, sim, mas foi falando do contexto da pergunta. Ah, foi do... Foda vai ser o torneio. Cenário do... Sim, do aí você para pra pensar, né? Tu fala assim, caramba, velho. Né? Aí tu vê como as coisas mudaram, como o próprio americano tá vendo hoje. Ele não sabia nem que... Talvez eu soubesse, né? Que eu fosse brasileiro e tudo isso. Mas você vê hoje um gringo pedindo um troço desse, um cara que é Olímpia, aí tu fala, caramba, velho, a gente tá chegando lá na frente, né? A gente tá conseguindo. Meu irmão, e aí, uma coisa que eu falo pra todo mundo. Sabe por que o esporte ainda não chegou no seu patamar máximo, no seu nível máximo? Por conta do ego. Por conta da vaidade. Porque esse esporte é um esporte de vaidade, né? Todo mundo quer ter um físico legal e todo mundo quer ter um físico melhor do que o outro. Por quê? É uma competição, entendeu? É óbvio. Eu quero ser um heavyweight, eu quero estar melhor que o William Martins, eu quero estar melhor do que o Rafa Brandão. Não que eu quero ser melhor do que eles. Não, eu quero estar maior, mais condicionado. Isso é do atleta, assim como eu sei que eles querem estar maior que eu, como o William quer estar maior que o Rafa, como o Rafa quer estar maior que o William, como o Coelho quer estar maior que não sei quem. Isso é... E se o cara não tiver isso, ele não é um atleta de ponta, tá? Em primeiro lugar. Se ele não quer ser melhor do que alguém, ele está ali mediano, ele vai ter uma vida medíocre, ele vai ser medíocre e ele vai ter retribuições medíocres pelo que ele faz. E o que é ser medíocre? É estar na média. Na média.
Né? Então, as pessoas usam como sinônimo de medíocre, que é o medíocre. É o medíocre. Negativo. É ruim. Medíocre não é medíocre, não. Esse tá acima da média. Já botaram aqui no superchat, uma mão no Danone e outra no Carinho. Esse medíocre tá povoando a mente de todo mundo. Então, meu velho, então é isso, cara. Entendeu? É isso, não tem nada. Menos ego. Agregar mais. E quando a galera se der conta disso, entender que isso é uma engrenagem, que o médico tem que estar junto com o profissional de educação física, com o fisioterapeuta, com o profissional da saúde, da educação também, entendeu? E quando os atletas entenderem, quando um fizer pelo outro, que essa engrenagem vai girar e as empresas vão pagar mais. Por que eu estou falando isso? Tá? Eu entro na questão do capital, na questão do financeiro. Isso. Beleza, ser atleta é muito legal. Mas e aí? Como é que tu vai se manter como atleta? Não, é um esporte caro, né? Quantas pessoas você conhece hoje que vivem só do esporte? Ah, sim. Pouquíssimas. Né? Mas estão começando a viver do esporte. Sim. Né? E hoje, a gente tem o que não tinha no passado. Verdade. Pessoas que vivem do esporte. Então, eles têm que entender isso. Por que eu não vou fomentar? Por que eu não vou falar sobre? Vai permanecer na caixinha, velho. Vai permanecer no quadradinho. Porra, meu velho. Vem cá, vamos treinar comigo aqui. Vamos lá, vamos trocar ideia. Vamos fazer um trabalho junto. Vamos fazer a parada girar, sabe? Não importa se você é pesadão, se eu também sou. Não importa se você é o Elner, se você também não é. Não importa se você é da medicina, não sei o quê. Vamos fazer o troço crescer, sem vaidade, para todo mundo se dar bem. Sabe por quê? Porque a hora que o troço estiver ali em cima, uma empresa vai ficar com vergonha de chegar para você e falar assim, eu vou te oferecer R$10 por mês por isso aqui. Um BCA, tá? E uma glutamina. Não. Um saquinho de malta. Vou te oferecer R$100 por isso aqui, tá? Porque o valor que o esporte tem. Porque todo mundo se juntou, a engrenagem funcionou e alguém vai ter vergonha de te oferecer pouco porque você faz o troço funcionar. Assim funciona com o futebol. É verdade. Por que você acha que teve essa valorização do fisiculturismo? Porque, por exemplo, hoje a gente vê, né, atletas recebendo muito bem, podendo viver do esporte. Mas você acha, por exemplo, você acha que não tem o fair play? O que você acha? A valorização? É. Cara, por incrível que pareça, os canais maromba. Por incrível que pareça, a internet veio para revolucionar isso. Popularizou, né? A rede social veio para mostrar isso. Onde você assistia o fisiculturismo no passado? Ah, revista. Revista. Flex Magazine. Ou você comprava aqueles DVDs que o Nelson, no Rio de Janeiro, vendia. Não sei se você conhece o Nelson. Não conheço o Nelson. Que cobria os Mister Rios e gravava e levava... antigamente, era iniciativa no Google. Era iniciativa própria, né? Ele ia lá, bancava aquela porra toda com os custos dele. O cara bota no YouTube e vê o que ele quiser. Inclusive, eu indico um canal muito legal pra galera no YouTube de vídeos antigos. Você lembra o nome do canal, Marcelo? É Mock. Não é Mock? É Mock. Depois você olha aí. M-O-C? Ninguém sabe disso. M-O-C. Parece até Doc, né? Eles têm um arsenal de vídeos antigos de 2-3 horas de vídeo. Com o Ronnie Coleman. Que legal. Com o Dory Yates, com o Liprice, com essa galera toda. O nome é Mock Videos Productions. Mock Video Productions. Aí no YouTube mesmo, isso. São os DVDs que o Nelson vendia no campeonato. Caramba. O que ele fazia? Ele levava uma mesa com todos os DVDs. Dorian, Mike Matarazzo aqui. Matarazzo, meu ídolo. Sean Ray. O Matarazzo foi minha inspiração, né? Depois eu vou contar a história do Matarazzo. Vou contar a história do Matarazzo. E aí, o que acontece? Ele vendia aqueles DVDs ali, porque ninguém tinha YouTube na época com facilidade para receber as coisas. É, o cara pagava pelo DVD. Então, hoje, o cara tem... O que eu digo? Por que o esporte se popularizou e tem hoje o reconhecimento que tem? Porque hoje está tudo na palma da mão. Hoje, o cara consegue ver uma manobra para alguma coisa de alguém que tem um conhecimento falando sobre o assunto, ele vai lá e faz aquilo lá. Ele vê um treino. Ele vê os canais maromba, os canais fofoca, que também são importantes. Entendeu? Se não for aquela fofoca para ferrar alguém, se for aquela fofoca para fomentar a novela do esporte, é maneiro pra caramba. Isso eu acho maneiro pra caramba. A fofoca, eu digo assim, né? O hypezinho. É, né? O hype. O bastidor, poder, né? Aquele bastidorzinho. O Big Brother nada mais é do que isso. É. As novelas nada mais são do que isso. Se você permanecer fechadinho na tua casinha, meu velho, você vai ficar naquele old school de bermuda listrada, camiseta rasgada. Entendeu? E falando, eu tomo ovo cozido. Ovo cru. Meu irmão. Sem gema. E vem cá. Eu sou brabo. É isso, meu velho. Entendeu? A galera entendeu que o fisiculturismo hoje, que o esporte hoje, é da galera inteligente. Hoje tem médico que quer ser atleta. Hoje tem fisioterapeuta. Hoje tem advogado. Tem jurista. Os caras que querem disputar campeonato. Não é só
ficar com o físico bonito. E isso é o quê? A mídia. Isso é o quê? Notícias maromba. É. Entendeu? Que movimenta o mercado. Maromba News. Body Dream Brasil. João dos Venenos. João dos Venenos. Né? Esses memes são legais, meu velho. Porque você não quer só ver um vídeo e... Pô, legal, você quer rir também. Sim, pô. Com certeza. Você quer ver a novela do troço acontecendo. Então, com certeza absoluta. O esporte hoje, ele tem a proporção que tem por conta das redes sociais, por conta da mídia, por conta da evolução da internet. Se não fosse isso. Que fomentou o mercado, que as empresas de suplemento também retorna, porque são empresas, então também tem que ter um ganho. Uhum. E a partir daquele ganho, como aumentou, eles conseguem pagar melhor os atletas. Eu lembro da gente conversando com o Marcelo Pelayo, falando que ele começou a competir, era em quadra de futebol, na pracinha, botava um palco, o nego subia meio-dia. Pelayo levou tudo no Mr. Rio. Pelayo é um monstro. Pelayo subia no campeonato, arrastava, velho. Era aquela linha bonita, estética, sabe? É a história do Rio de Janeiro, velho. Pelayo é a história do Rio de Janeiro. Quincas, e o cara até Pelayo. Hoje, o Quincas também, o Pelayo até hoje treina, o cara tá, meu irmão, mantendo o shape, porque é o que você falou. Garoto ainda, né? Garoto. Pelayo tem 52 anos? Ele tá na faixa dos 50, eu acho. Né? Tá. Por aí já, né, velho? E tá inteiro, né? Tá. Treina lá com a gente lá. Tá bem pra caramba. Muito maneiro. E explica essa história aí do Mike Matarazzo. Foi tua inspiração pra tu começar? Cara, como é que foi isso aí? É, porque assim, eu adorava o Mike Matarazzo no palco. Porque ele é extremamente explosivo. Eu sou assim. Eu sou emoção no palco. Sabe? Tanto é que a última vez que eu subi... Não, a primeira vez que eu subi, o Ronaldo, que era meu treinador, ele falou assim pra mim, olha só. Vai lá, posa, né, com classe, é aquele sorriso. De boca, de canto de boca para os árbitros, né? Como um bodybuilder da antiga fazia. Só que, meu irmão, eu sou emoção. Não dá para tu, não, né? Eu não sou Mike Matarazzo no palco, meu velho. Eu entrei, quando eu pisei, que eu vi a galera com o olhão arregalado, já meti a língua, vambora, vambora. Aí o Ronaldo ficava assim, puta merda. Cara... Tá jogando tudo fora. O que tá fazendo, maluco? Para minha mulher me contando isso, né? Uhum. E aí eu, é Rio, porra, vambora. E a galera vibrando. Porra, isso é do caralho, essa energia, meu velho. E aí, por que eu resgatei? O Mike Matarazzo fazia isso. E aí, quando eu fiz isso, eu me vi no Mike Matarazzo em cima do palco, eu falava, cara, que parada louca, velho. Sabe? A galera curte isso pra caramba. Sabe? E aí eu comecei a ver que aquilo ali era uma parada muito legal. De você subir no palco, as pessoas se impressionarem com o teu tamanho e, ao mesmo tempo, você ser um showman. E aí, quando eu falo pra você assim, eu falo dos atletas, ah, muito legal, rede social veio pra levantar, rede social veio pra alavancar, mas se você ficar... paradinho, nada vai acontecer. O atleta, ele tem que ser bombril, meu velho. É o que eu digo. Quem é da antiga vai entender o que eu estou falando. Mil e uma utilidades. Mil e uma facetas, que eu digo assim, para coisas, não para vida. Não facetas de cara diferente. O cara tem que saber falar. Porque ele representa uma empresa. Sim. Fala aí da Mamute aí, Bruno. Fala comigo, daí, joga no meu peito. Larga aí, deixa que eu falo. Pronto, é isso. É essa a segurança. O cara tem que saber usar as redes sociais da maneira dele correta. Que ele tem uma arma para o bem ou uma arma para o mal. Verdade. Ou ele faz uma cagada na vida de alguém, ou ele levanta alguém. Então, você tem que ser completo. Você tem que saber falar, você tem que saber conduzir o esporte, você tem que saber gerir suas redes sociais, você tem que saber se comportar com as empresas que te patrocinam. Por quê? Porque você representa elas. Porque se você fala uma cagada, acabou, meu velho. Aquela empresa se ferra. Então, ela deposita toda a confiança em você. Você quer ter retribuição à altura por aquilo? Faça a altura. Mostre a altura. Então, quando eu pego o patrocínio de uma coisa, ou o apoio de uma coisa, eu não faço só isso aqui, não. Tome, beba, faça. Não. Eu faço isso aqui, meu velho. Ó. Porra! Acho que não é, velho. É Mamute, porra! Entendeu? É isso. Entendeu? Mas é do natural. Sim. É no teu. Gás. Inclusive, sabe? Fala aí as empresas que te patrocinam, pô. Das tuas empresas aí. Eu aqui, enxuga aí uma boa no troço. Mas fala aí das tuas empresas que te patrocinam, porque isso é muito importante. Ó, hoje eu sou patrocinado roupa, né, pela Booking, já há oito anos. É muito legal essa história de patrocinador. Oito anos é um relacionamento longo, né? Cara, com todas as empresas, todas, tá? Eu digo para você assim, a grande sacada é você permanecer numa empresa durante anos. Isso prova o teu domínio sobre o negócio. Isso prova que você é competente. Porque se alguém renova por você por oito vezes consecutivas, tu tá dando retorno, meu velho. Com certeza. Ninguém joga dinheiro no troço à toa. Não, entendeu? Mesmo. E aí eu falo assim, hoje eu tenho a Booking, que é meu patrocinador de roupa, que me veste, assim, eu tenho meus parceiros, né? Por exemplo, de treino aqui, o Fernandão, não é meu patrocinador, mas é um cara que
fecha pra caramba comigo, manda as coisas pra mim, entendeu? Eu tô falando que eu não tô de booking hoje, mas eu sou visto de booking. Eu tenho a Mr. Taste, que é de temperos, né? Eu tenho a Oficial Pharma, que é de manipular. Manipulação. E vou explicar cada uma delas. Todas elas eu fui o primeiro. É mesmo? A grande maioria. A Booking. O nome era Booking, que vem de quê? De Booking. Aumento. Tudo ligado ao quê? Ao esporte. Esporte. E aí eram roupas, tipo, camisona abertona largada. Aí começou a mudar o conceito. Você vê que hoje a galera treina estilizada, meu velho. A galera vai de Jordan. A galera vai com a camisa bem transadona, com os cortes bem maneiro, né? Então, isso foi mudando. E quando eu comecei na Booking, era uma portinha e era essa pegada. E a gente foi conversando, tentando, chegando, fomos mudando o conceito, virou uma linha casual, uma linha para treino, um cara a mesma roupa que o cara treina, ele vai para a noite, meu velho. Consegue dar um rolé. Entendeu? A mesma roupa que o cara treina, tira onda na academia, ele tira onda à noite, pega a mulherzinha dele e tira onda do cara lá, meu velho. Entendeu? E vice-versa, a mulher também, com roupa feminina. Né? Então, assim, aí a Booking, eu tenho a Landerlan, que é a Landerfit, que a gente está vindo agora. Isso é um projeto muito legal, porque é uma criação minha. E até a galera perguntou aqui sobre suplementação, né? Se você tem algum, qual patrocinador de suplemento? Então, tal. Eu fiquei em stand-by. Muita gente fala assim, pô, o cara está 3 anos sem patrocínio. Não, eu recebo como atleta patrocinado da Landerlan, também como suplementação. Por quê? A Landerfit foi uma ideia minha, em conjunto com o Lalo, que é o dono da Landerlan, com tudo isso, porque a gente queria patrocinar atletas, a gente queria estar inserido nesse mundo, além dos hormônios. A gente queria poder entrar nesse mundo de cabeça, sabe? E mostrar pra galera que a gente envolve tudo, tudo, que a Landerlan envolve tudo. E a Landerfit, na verdade, ia ser Lander Nutrition, que a minha ideia seria, ah, pô, vamos botar Lander Nutrition. Aí a esposa do Lalo, do dono, falou, vamos botar Landerfit. É a esposa do cara, e graças a Deus, o troço deu certo. Tá na América do Sul inteira. Tá fora outros países também. México, Colômbia, isso aqui é fora América do Sul. Então, dominou. Paraguai nem se fala. Paraguai é só lá, Landerfit. Só tem isso lá, entendeu? Aí tu vai no México. Olha que loucura. Fui fazer uma presença VIP na Fit Weekend, que é uma feira fitness no México. Eu cheguei lá, meu irmão, no stand da Landerfit, que eu não tinha noção de como estava a proporção do troço lá, a mesma pegada que tem desses stands aqui no Brasil era o stand da Landerfit. Uhum. Tinha uma fila monstruosa dos caras me esperando. E o México tem uma cultura diferente. O México, ele não pede para tirar foto contigo, mexicano. Ele leva a sua foto impressa e pede para você assinar. É, mesmo que irado. Poster, ah, os Estados Unidos, eles também têm um pouco isso. Muito, né? Louco, cara. Isso é muito legal. Porque legal. O cara, ele não quer só registrar. Ele quer aquilo na... Físico. Porque aquilo é importante para ele. Muito legal, né? Muito. Então, assim, aí a Landerfit foi uma ideia para a gente ser inserido direto com tudo, com hormônio, com suplementação, com tudo dentro do esporte, para que o teu atleta tenha a parada toda. E aí, meu irmão, tem a mística. Nem vou mostrar isso aqui, né? Cara, pior que a gente chegou, quando eu vim andando, quando eu olhei isso aqui, eu falei, Gustavo, vem ver. Nem vou mostrar isso aqui é todo pós-treino. Inclusive, Landerlan, se quiser patrocinar a gente aceita. Pô, Então, assim, velho, essa foi uma sacada, né, que eu tenho certeza absoluta. Se você vê um suplemento com L da Landerlan lá e um suplemento preto com B, com C, com D, tu vai comprar qual? A Lander já tem um nome bom no mercado, por quê? Né? Todo então, normal, vamos aproveitar... Tudo... Vamos aproveitar esse hardcore, trash, né, que tem o Landerlan, de hormônio, de crescimento, e vamos jogar na suplementação, meu velho. Muito maneiro. E a gente tem ideias de fazer coisas ligadas ao hormônio com a suplementação. Não do hormônio na suplementação. Sim, sim, sim. Eu digo associação. Ah, por que não? Não é muito legal você pegar um pote de whey imitando uma parada qualquer? Maneiro. Né? Você usar um dosador ao invés de um pré-treino, uma seringa... Pô, maneiro. Tô dando um exemplo. Lógico que não é isso, entendeu? Que eu tô podia querendo dizer. Ser, mas podia ser. Entendeu o que eu tô querendo dizer? Sim, sim, sim. É uma coisa assim pra remeter o quê? Ao crescimento. Toma uma beta-alanina aqui. Deixa eu tomar uma beta. Deixa eu tomar aqui uma creatina. Entendeu? A ideia é essa, pra que o cara entenda assim, não a apologia ao uso do negócio, mas ao crescimento, sabe? A suplementação ligada ao crescimento da mesma proporção do hormônio. Entendeu? Pra que as pessoas entendam que a suplementação, ela é... tão importante quanto a alimentação. Porque o que é a suplementação? Ela supre aquilo que você precisa. Complementa, né? Complementa. Então, o cara fala assim,
Ah, mas tomar suplemento, isso é enganação da mídia. Porra, meu velho, alguém vai criar um whey de 200 conto para enganar os outros, que não tem nada, que não tem nenhum tipo de princípio. O whey, ele é para ser consumido nas horas e momentos certos. Ele tem whey hidrolisado, isolado e concentrado. Para quê? O cara não tem nem ideia. O cara vai lá, vou comprar um hidrolisado. Para que você vai comprar um hidrolisado? Você fez cirurgia bariátrica, meu velho? Você tem alguma coisa... Não. Vai gastar dinheiro com hidrolisado para quê? Vai no concentrado, meu irmão. Isso quando ele não joga, pega o hidrolisado e joga uma banana dentro. Ai, meu Deus. Ou então bate com leite, cara. Bate com leite, né? Nossa, aí... Caralho, 400 reais jogando fora. Bate com leite e banana. Tem um amigo meu que tomava com Todd. Ah, nossa, legal. Sério, velho. Só porque ele falava pra mim que o sabor do chocolate não era bom. E ele jogava uma colher de Todd. Ah, ô, meu irmão. Tá de brincadeira. No hidrolisado, 400 pratas, porra. Entendeu, meu velho? Não, muito maneiro então, esse projeto aí, cara. Isso foi um dos projetos, né? Então, assim, aí eu tenho a Oficial Pharma, que é manipulado, que tá comigo há 8 anos também, eu fui o primeiro. Tanto é que meu cupom promocional é F1, Bruno F1. Parece que é Fuma 1, né? Eu ia falar Fórmula 1, por causa do Ayrton Senna e por questão de performance. Você tá com a mente... Fuma 1? Como assim, cara? É Fórmula 1. Fórmula 1, porra. Não, por que eu tô primeirão falando isso? Porque o nome da empresa da Oficial Pharma era Fórmula 1. Ah, tá. Ah, tá, mudou o nome depois. Entendeu? E aí, por que meu cupom é F1? F1 de Fórmula 1 e o primeiro da empresa. Caraca. Hoje, quem tá lá? Todo mundo. Todo mundo. Eles patrocinam todo uma galera. Todo mundo tá lá. Todo mundo. Inclusive, mídia fora do esporte. Kelly Key, tô dando exemplo, entendeu? Essa galera que tem de televisiva. Uh-huh. Todo mundo. A Booking, eu fui o primeiro. A Oficial Pharma, eu fui o primeiro. A Mr. Teixe, eu fui o segundo junto com o Sardinha e o Jorlan. Jorlan, ao mesmo tempo. Grande Jorlan. Entendeu? A Mandubim, eu fui o primeiro. Ninguém conhecia a Mandubim. Mandubim. Né? Ninguém conhecia Mandubim. Aí começou aquela coisa de pasta de amendoim. Onde não se falava. Não se falava. Mandubim foi uma das primeiras mesmo. Entendeu? Não se falava. Hoje tem sabor de tudo. Né? Mas antigamente era pioneira, era Mandubim, que era pasta de amendoim integral. Exato. E aí era gordura boa, que era o quê? 30 gramas, 15 gramas, para aquele momento, e você incentivando e fomentando aquilo. Hoje virou, né? Todo mundo tem uma empresa de pasta de amendoim. Né? Deixa eu ver se eu esqueci de outras empresas. Vamos lá. Vamos embora, tem mais Booking, aí. Oficial Pharma, Mr. Teixe. É, Mandubim. A MapFit, eu não tenho nem o que falar. MapFit. Né? A MapFit é meu patrocinador hoje, junto da LanderFit, né? E da Landerland, um dos meus patrocinadores master, porque aquele cara é incrível, aquele cara é um incentivador do esporte, ao mesmo tempo incentivador de vidas, é um cara que comprou a minha ideia aqui no CT. E o CT vai ser todo o MapFit, porque as máquinas são sensacionais. Então são máquinas para treino. A ideia é levar para frente a Pump House by MapFit para o Brasil inteiro, fazer essa pegada aqui, que eu tenho trash com coisas aparentes, essa coisa meio gringa. Maneiro. Com, sabe, com, meio cage, né? Meio cage com underground, sabe como é que é? E isso é a ideia, fazer isso em todos os lugares do Brasil. Pump House by MapFit. Cara, vocês não estão entendendo, né, que é isso aqui. Depois a gente vai mostrar. De fato, isso aqui é o queijo. Ali você tem a porra da concertina ali, que é um arame farpado. Aí ali tem um negócio de um símbolo da Biohazard, ali, negócio de nuclear. Você acha que aquilo ali é só enfeite, irmão, né? Uhum. Treina aqui pra tu ver, meu velho. E olha pro ambiente pra você ver. Tá tudo... Só mamute? Não, então, se eu te falar, não vai entrar. Por que que eu peguei mamute? Eu não peguei... Strong não sei o que, Blef não sei o que, blá, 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 uh-huh. Mamute, meu irmão. É o Bruno, entendeu? É o CT Pump House pesadão. Isso aí. Entendeu o que eu tô falando? É essa parada. Não, então o cara vai treinar aqui, ele vai olhar ali no cerca elétrica agora. Cerca elétrica, que não é elétrica, mas que é botar cara, a mão, mas é pro cara ter uma ideia que ele tá no campo de concentração de guerra. Vai que ele tá então, fazendo um exercício ali, cansa, ele vai botar... Não, não. Calma, é isso aí. Tudo foi feito pensando nisso. Do cara ter um mindset pra guerra. Para ele chegar aqui e se jogar, meu velho. Ó, a primeira vez que eu vi os puxadores da MapFit, cara, com angulação... Primeiro, tá? Primeiro. Regulável. Não existia, era só com isso. Outros tipos de pegada. Né? Lá no centro de treinamento do Marcelão, né? Muda. Acabou. Você sente totalmente diferente a angulação que você... Você não faz força com a mão, cara. Exatamente. Você não treina costas, você não tem que fazer força com a mão. É muito bom. Não sou patrocinado por ele, tô falando porque a gente usa lá, né? Usou lá. A gente foi treinar com o Pelai um dia. É o D, ó. Vou mandar pros caras aí um kitzão daquele lá, tá? Aquelas barras lá que os caras estão... Olha o merchan deles aí. Eles curtiram pra caramba. Não, gostei mesmo. E os caras, a gente foi treinar com o Pelai, inclusive... Treino de costas. Treino de costas. Pô, a gente tá levando strap e falando assim, não. A gente só usou as barras da MapFit e a gente não precisou, pelo contrário, pegou... Cara,
É porque, cara, é anatômica. É anatômica. Ela é voltada para fisiologia, para anatomia humana. O que acontece? É muito bom, muito interessante. Qual o problema da musculação? O que, que gera lesão? O desconforto articular, meu velho. Pode ter certeza disso. Se você treina num aparelho e sente um desconforto articular, que você sinta alguma coisa que não seja o músculo, alguma coisa está errada. Ergonomia, né? Eu estou olhando aqui, eles dão um detalhe na ergonomia, né? É muito interessante. Tipo, é quase que sentar ali, estar sentado num carro ali, né? Com toda a... Exatamente isso. E o ambiente é tudo isso mesmo. A gente está gravando aqui, eu estou aqui com o Kai Greene aqui à minha esquerda, aqui me vendo. E Rony Coleman do teu lado. Rony Coleman. Ele é míope. Não, porque ele está para trás. Olha quem mandou mensagem, está assistindo ao vivo aqui, ó. O dono da MapFit. Ah, sensacional. Como é o nome dele? Helder. Cara, parabéns pelo trabalho mesmo, porque é um negócio diferenciado. É outro tipo de pegada. Pensa num cara que... Meu irmão, o cara vive isso aqui. E ele vive para modificar a vida das pessoas, e por isso que eu colei com ele de um jeito que eu sei que isso aí vai dar, é muito bom pela frente. Então, assim, hoje eu tenho, respondendo, finalizando as perguntas, hoje eu tenho os mesmos patrocinadores há 8 anos, sem ter sido, só fui demitido de uma empresa... Por uma sacanagem. Por picuinha, né? Entendeu? E que hoje, eu não quero nem falar sobre isso. Melhor nem entendeu? Comentar. Porque assim, eu não quero trazer para o esporte a fofoca desnecessária. Entendeu? Eu quero trazer para o esporte progressão. Então, o que passou, passou. Me machucou? Pra caralho, meu velho. Vocês olham aí hoje tudo que acontece, vocês não têm noção do que acontece por trás dos bastidores. Tá? Quem hoje é muito bonitinho, vocês batem palma, muito cuidado. Tá? Muito cuidado, procure entender a essência das pessoas, o que aquela pessoa quer de verdade para você pelo esporte, se ela está buscando hype, se ela está ali para mostrar alguma coisa, aí você escolhe, se você quer seguir alguém para aprender, ou se você quer seguir para ver fofoca, ou você não está nem aí para nada. Então, assim, tudo vai depender da maneira como você enxerga a coisa. Então, não é um mar de rosas como todo mundo pensa. Por quê? É um esporte de vaidade. Né? Então, tem essa coisa toda. Então, muito cuidado, tá? com certas pessoas. Então, tive o desprazer, né, de vivenciar, e eu falo, hoje eu sou um cara totalmente diferente. Eu digo para você, antigamente eu me calava. Se hoje alguém vier e falar alguma coisa de mim, vai ter que provar. Ah, o Bruno não sei o quê, falou? Então faz o seguinte, meu camarada, agora você vai falar. Você vai falar o que eu fiz. Sabe por quê? Porque eu tenho certeza absoluta e diante de Deus, que eu nunca fiz nada para ninguém. Absoluta. Absoluta. Se a pessoa falou de mim alguma coisa, prova que eu fiz. E se eu tiver errado, eu posso ter tido um momento de... Eu peço desculpa, meu velho. Entendeu? Cara, vem cá. Eu me expressei mal. Não é que eu estou falando que eu falei assim, eu tenho certeza que eu não errei, que eu não fiz nada proposital para ferrar alguém. Mas eu posso ter errado em alguma coisa, na minha maneira de me expressar, ou ter sido mal interpretado, ou coisa do tipo. Então, vem até mim e fale comigo. Ou falou de mim e não me consultou, vai ser na mesma moeda. Responde, fala de mim, que senão vai sair de mentiroso. Entendeu? Cansei, não fico mais calado, meu velho. Sabe por quê? Porque as pessoas já estão começando... Como tem todo esse negócio de fofoca hoje, esse meio... A internet facilitou isso muito. Isso. Né? Então, hoje, a gente tem que se defender. Entendeu? Porque a verdade, ela de repente... A verdade é uma só. Mas a verdade, para algumas pessoas... que vem aquilo ali que não é a verdade, pode te prejudicar lá na frente ou muito próximo e interferir na sua família, na sua vida, em coisas desse tipo. Então, acabou, meu irmão. Pisou no meu calo, pisou no meu pé, tem que ter resposta. Tá? E se não tiver, vai sair muito de mentiroso, bem. Vai sair de bobo. Rapaziada, só lembrando aqui, mais uma vez, nosso patrocinador master aí, PC Gifts, muito obrigado. E também... Não deixar de se inscrever no nosso canal, curtir, deixe seu like aí, também deixa nos comentários aí que você quer, se você quer o Brunão de novo aqui com a gente. O Brunão tem canal também, tem Brunão, exatamente, vamos botar aqui o canal do Brunão aí. Quantos seguidores? 110 mil. Vamos cara, bater 200, graças rapaziada. Esse aí, ó, graças a esse cara aí. Velho. Graças ao Marcelo. Marcelão. A gente pegou o canal, tem o quê, Marcelo? Quanto tempo? Sete meses. O canal tinha 15 mil inscritos. Era 7 ou eram 12, se eu não me engano. Aí o Marcelo falou assim, deixa comigo, deixa que eu vou fazer esse canal. Em 7 já meses, passou de 100. Já recebeu a plaquinha. Ah, a plaquinha é o evento. A plaquinha. Deu mole. A plaquinha. Né? Mas aí, vamos seguir lá pra gente bater os 200. Então, o que tem no canal? O que eu coloco no canal? Só conteúdo, meu velho.
só informação de treino, só informação de alimentação, só coisas ligadas a isso. Tem alguma novelinha quando tiver que ter? Vai ter uma novelinha voltada para o negócio, mas é tudo ali, ó, para o cara chegar e ver e ficar preso nisso no final. Conteúdo de verdade, né? De verdade. Tanto é que, meu irmão, a gente tem lá hoje, vamos botar todos os comentários são positivos. A gente tem pouquíssimos on-fowler, pouquíssimos mão para baixo, velho. É só aqui. Detalhe, eu tô lá todo dia respondendo todo mundo. Maneiro. Sabe? É um canal que eu tô lá para poder olhar e falar assim, peraí, deixa eu responder esse cara aqui, ele precisa ouvir. Deixa eu falar com esse cara aqui, esse precisa ouvir. Marcelo me ajuda muito nessas coisas também. Entendeu? Bruno, tem um cara que está falando isso aqui, meu irmão. Vai lá e responde isso aí, porque o Marcelo olha tudo também para mim. Entendeu? Então ele foi um cara que levantou, e isso aí eu sou muito grato aos meus amigos que fazem isso por mim. Chega aí, Marcelo. Entendeu? Chega aí. Vai lá. Tá de book, Marcelo. Tá vendo? Ó, tá aí, com a minha roupa, com a minha linha da book, olha lá. Ó, aí, tá com a minha linha da book, ela com o meu nome, com a minha assinatura. Ah, moleque. Tá vendo? Ele mudou boa. Até o estilo dele mudou. É. Até o shape, quando tu conheceu ele, te pesava 50 quilos. É. Hoje, 115. Ele é atleta, né? Você sabe, já competiu. Sim, Marcelo. É, o Marcelo já competiu. Chamado de educação física, palestrante na Marinha. O cara, pô, é super inteligente, é um cara que não tá aqui à toa. E o Marcelão intermediou, né? Muitas vezes, até por conta do problema que você teve aí. Ficamos em contato direto com o Marcelão, sempre foi, porra, super receptivo. Isso não fosse ele, meu irmão. Tipo assim, aí eu, hoje a gente, a placa do nosso, da nossa Black, da Hotmart, de mais de 1 milhão em vendas, graças a ele, entendeu? Que tá comigo todos os dias gravando os criativos, gravando os conteúdos, fazendo as coisas. Então, meu irmão, ninguém anda sozinho, meu velho. Com certeza, meu irmão. E, ó, dá a volta por cima 100%, tu falou que tá 80%, vai bater, tem um monte de gente aí que tá torcendo por você. E, meu irmão, as adversidades vão aparecer e foca na galera que gosta de você, meu irmão, que quer te ver bem. Tem mais gente querendo te ver bem do que com certeza, os comentários aqui falando do cara que tu é índole, pô, que tu é um cara gigante, que o jeito que tu fala da família só demonstra que você é um cara incrível. Então, cara, a quantidade de pessoas que estão do teu lado aí, Bruno, é impressionante. Obrigado. Cara, eu queria só finalizar. Com certeza. Já te falei, a casa é tua. E dizer pra galera... que assim, que vocês entendam uma coisa, tá? O que eu tô passando é um momento. E todo mundo tem os seus momentos. Com certeza. Né? E eu precisei desse momento afastado de tudo para me equilibrar e colocar as coisas no lugar e poder fazer o que eu sempre fiz, que é ajudar as pessoas. Eu entrei numa síndrome do pânico por conta de desmamar do remédio. O dia ia escurecendo, começava a me dar muito medo das coisas. Eu não estava conseguindo... Eu peço desculpa aos meus amigos, que eu não consegui mais falar em WhatsApp. Eu tomei um trauma, eu não sei, velho, o que aconteceu comigo. Eu não conseguia mais responder ninguém em WhatsApp, mais ninguém em Instagram. Às vezes tem pessoas que estão achando assim, pô, o Bruno não fala mais comigo. Então, às vezes não é isso não, cara. Eu não falo, eu fiquei... eu estou uns 3 meses, mais ou menos, com esse trauma de não falar com ninguém. Sabe por quê? Não sei por quê. Alguma coisa aconteceu dentro de mim por conta desse desmame, de tudo isso. Mas beleza. Passei por tudo isso. Estou recuperando, estou voltando. Foi uma fase que eu vivi na minha vida, é uma fase que passou na minha vida, que eu estou passando na minha vida, mas que eu tenho certeza absoluta, absoluta. Tudo isso está servindo para me fortalecer. E esse momento sozinho, foi o que ele falou, quando ele falou de família, e eu sempre coloco família à frente de tudo, esse momento sozinho só serviu para me mostrar que eu não posso parar, que eu não posso sucumbir à maldade, eu não posso deixar... com que pessoas ruins entrem nesse esporte com a ganância de ver só o lado delas e mais ninguém. E as mensagens que eu recebi no Instagram foram mensagens fortíssimas. E eu vi a importância que eu tenho para essas pessoas e eu não vou parar. Isso aí. Eu vou continuar batalhando por elas, eu vou continuar lutando, chorando, sangrando. Foda-se! Desculpa o termo de falar. Foda-se. Sabe por quê? Porque o que fizeram por mim é o que eu vou fazer por vocês. O que minha mulher fez por mim, o que o esporte fez por mim, é o que eu tenho que fazer para retribuir a felicidade que eu tenho na minha vida. Se hoje eu sou feliz, realizado, completo com tudo que eu tenho, foi pela minha mulher, minha família e pelo esporte. E o que eu tenho que fazer para poder retribuir tudo isso? Diante de Deus, pelo que Deus fez na minha vida. Fazer exatamente o que fizeram por mim, por vocês. Então, meu irmão, não vai ser um pânico que vai me parar, não vai ser uma depressão que vai me parar, não vai ser nada. O que vai me parar é alguma coisa com a minha família. Aí sim, vai me parar. Fora isso, meu camarada, sai de baixo. Porque eu estou voltando, e eu estou voltando com tudo. Com mais força, com mais vontade, e pode ter certeza de uma coisa, o que eu estou preparando daqui para frente vai mudar a vida de muita gente dentro do esporte. Já está mudando. Meu irmão, cara, sem palavras. Obrigado. Para te agradecer,
por receber a gente, pela pessoa que você é. Te ver aqui achando que ia fazer um podcast falando de esporte, a gente extravasou tanto, falando tanto de vida, tanto Sim. de família, que é super importante. Então, cara, eu só... Falta isso, né? É, falta. Falta isso, né? Falta. É bom a gente falar de esporte, falamos disso, de Deus, mas tem que ter tudo junto. De tem que ter tudo junto. As pessoas têm que entender Exatamente. Que tudo é junto, cara. Não adianta perguntar aqui só para você de ciclo, de não sei o que, de Danone, de hiperidratação, de carb up, dessas coisas. Isso é interessante Sim. e dá para falar isso em vários Sim, outros momentos. Exato. Mas a questão da família, da mente. Estamos do lado do outro. Exatamente. Vamos fazer um podcast agora só falando de hormônio? Ótimo, vamos falar. Vamos falar de um podcast agora só falando de treino de voltado para hipertrofia, para não sei o quê. Ou vamos jogar abertamente sobre coisas obscuras nesse meio? Vamos. Tudo tem sua hora, tudo tem seu momento. Eu acho que ninguém fez... Deus não uniu a gente aqui à toa, não. Com certeza. Sabe? Isso que está acontecendo aqui é o início de uma grande coisa não, que está acontecendo. Eu aposto assim, que muita gente que está seguindo, que está vendo, está assistindo, conheceu um outro lado seu, né? Um outro lado de abrir uma fraqueza ou um momento de um desequilíbrio, né? Porque por vários acontecimentos... que foram te minando até o momento que a pessoa explode, porque... E todo mundo é assim. É, a galera todo mundo conheceu. Eu já cheguei a deletar meu WhatsApp. Eu fiquei um tempão com ele deletado e Telegram deletado e tudo. Porque, cara, chega uma hora que as coisas começam a sufocar, né? Não, e a gente também, por exemplo, a gente fala assim, antigamente, a gente acaba botando a culpa nas coisas. A gente fala assim, eu queria ver como antigamente o cara que era escrevia uma carta de punho mesmo mandava para a pessoa pelo telegrama. Lembra disso? Uh-huh, ou sim, a pessoa tinha correio. Que fazer. Só que as coisas mudaram. Mudaram. Entendeu? A gente não pode simplesmente falar assim, porra, queria ver se o cara fazia... ia tem que acompanhar o processo. Não adianta, cara. Hoje está o WhatsApp aí para isso. Entendeu? Só não vai me mandar um áudio de 10 minutos igual a minha mulher faz. Não, é podcast. Entendeu? Porque senão ela fica igual o pica-pau. Eu falo para ela que minha mulher é igual o pica-pau no WhatsApp comigo. Não vou pegar esse negócio... No 2, no entendeu? Dois, joga no 2 e vambora, entendeu? Então, assim, cara, é dar a farinha pra tu fazer o bolo, meu velho. Então, assim, eu tô com a farinha toda lambuzado, mas eu vou fazer um bolo. Isso vai ser aí. O melhor bolo do mundo, pode ter certeza. Irmão, segundo nosso irmão Juan Costa, gravou com a gente segunda-feira passada. Quem? Juan Costa. Sim. Ele fala um negócio que você fez bem hoje, tu deu aulas e palestras. Aulas e palestras. Um abraço, Juan. Obrigado, irmão. Valeu. Então, agradecer obrigado, o pessoal, né? Obrigado. Que ficou aí até o final, galera que está assistindo. E vai rolar um treino depois ou não? O Everton disse que duvida pegar mais carga que ele nas pernas. Vou dar uns bisuzão para ele ali, que ele ficou com algumas dúvidas. Uma coisa, eu mostrei para ele uma coisinha simples que já ele não fez fazia. Já fez uma diferença bizarra. Que eu sei que vai mudar o físico dele. Com certeza. E vocês vão acompanhar aí no canal. Tamo junto, rapaziada. Curte, compartilha e se inscreve no canal. É nóis.